Boa noite a todos, para quem está nos acompanhando ao vivo. Com muito prazer que nós iniciamos a 29ª live da Semana do Inovagri. Esse evento vem acontecendo semanalmente desde o início da pandemia. Então, estamos há mais de 7 meses realizando. E hoje nós estamos aqui reunidos para tratar de um tema bastante importante na agricultura irrigada brasileira, irrigação e fertirrigação da cultura da cana. Nós temos aqui os principais players, os principais formadores de opinião sobre o tema. E desde já agradeço vocês a participação. Gostaria também de cumprimentar o Rogers, que é a pessoa que está à frente aqui da transmissão. É sempre bom tê-lo aqui conosco, a gente agradece muito a sua disponibilidade. E vou estar apresentando aqui o nome das pessoas que vão estar conosco essa noite. Bom, então começaremos com a apresentação do professor Rubens Duarte Coelho, professor da Exalc USP, vai estar tratando sobre o tema, a parte acadêmica. Na sequência, o doutor Timóteo Barros, da Climager, um especialista também em cana-de-açúcar, desenvolveu vários trabalhos de pesquisa sobre o tópico. Na sequência, teremos a apresentação do Daniel Pedroso, que é especialista agronômico na área de cana-de-açúcar da Netafim, tem mais de 15 anos de experiência sobre o tema. Vai nos estar trazendo a sua experiência no tópico drip irrigação. Na sequência, o Vinícius Maia, gerente de vendas técnicas da Valmont Valley, vai estar trazendo sua experiência também, tem uma larga experiência sobre o tema na área de irrigação e também a parte fitotécnica da cana-de-açúcar. E por fim, teremos a apresentação de um usuário, né, da irrigação, que aplica a irrigação em propriedades rurais, Paulo Somílio, da Ativos, que está representando aqui as indústrias canavieiras. Então, sem mais delongas, após a apresentação do time que vai estar com a gente essa noite, vamos iniciar as apresentações. Peço a todos que estão nos acompanhando que preparem suas perguntas, fiquem à vontade para estar colocando no chat e nós vamos responder, tá? E, Royce, por favor, vamos iniciar a apresentação do professor Rubens. Olá, pessoal, boa noite a todos. Meu nome é Rubens Duarte Coelho, eu sou professor aqui da Exalc na área de engenharia de irrigação. Inicialmente, eu gostaria de agradecer o convite do Inovagri para estar aqui com vocês hoje nessa live, que está sendo organizada pelo professor Opa, perfeito. Então a Eusímio, gente pode conversar Universidade aqui Federal enquanto. de Uberlândia. Antes de mais nada, eu vou compartilhar aqui com vocês a minha tela. O tema dessa pequena apresentação que eu vou fazer é irrigação de cana-de-açúcar no Brasil, uma visão acadêmica, tá? 2020. Nós estamos em Piracicaba, no Departamento de Engenharia de Biosistemas. Dentro do nosso departamento, nós temos o Instituto Nacional de Ciência, Tecnologia e Engenharia da Irrigação. Os nossos primeiros trabalhos com irrigação na cana-de-açúcar, né, vamos dizer assim, não irrigação com vinhaça, mas irrigação com água, né, para o cultivo da cana-de-açúcar, começou no ano de 2008, quando a gente fez uma aproximação com a Cosan, né, que a Cosan estava querendo fazer uns estudos aí de quebra de safra que ela estava tendo nas usinas, né, com relação à questão do déficit hídrico. E o primeiro trabalho que a gente fez foi um trabalho na usina Junqueira. Um trabalho aí que a gente estudou algumas variedades de cana em diferentes tipos de solo, tá? E conduzimos esse trabalho aí com base em barras irrigadoras, né, do tipo autopropelido, simulando aí um pivô central de maneira linear, numa área de grande porte. Esse experimento, ele é só para vocês terem uma ideia, a usina Junqueira, ela fica bem aqui na divisa, né, do estado de São Paulo com o estado de Minas Gerais, aqui na beira da Anhanguera. E é uma região aqui que tem um déficit hídrico muito forte em algumas situações, tá? Só para vocês terem uma ideia, nessa área experimental, eu estou mostrando aqui a cana de primeiro corte, né? Que a gente está começando a fazer a irrigação nessa área, né? A gente não começou na cana planta, a gente começou no primeiro corte. E aqui, só para vocês terem uma ideia, essa área é uma área de sequeiro, nossa área de controle aí, que seria a testemunha, né? E ao lado aqui, no mesmo solo, na mesma época, tá? Os diferentes níveis de irrigação que foram aplicados. Só para vocês terem uma ideia, esse aqui é o sequeiro. Esse aqui aplicando 25% da evapotranspiração da cultura no período. Aplicando 50% da evapotranspiração da cultura no período. 75%. E a irrigação plena, que seria 100%, né?
E aqui um pouco a mais, já até diminuindo um pouco a produtividade, 125%. E aí, a comparação entre o sequeiro e irrigado é evidente, né? Assim, quando você tem déficit hídrico, você tem condição energética, tem condição de temperatura, a diferença é muito grande, né? Bem, com base no, nessa primeira experiência que nós tivemos na usina Junqueira, aí, de fazer toda essa questão do experimento de irrigação em cana-de-açúcar à distância, né? A gente percebeu que nós precisaríamos de mais recursos, né? Tanto recursos financeiros quanto recursos humanos para se fazer a pesquisa de uma maneira mais integrada, mais informação, de maneira mais robusta. E aí nós tivemos que pedir auxílio aí às agências de fomento de pesquisa, né? A FAPESP, o CNPq, né? Para que a gente pudesse fazer essa combinação entre universidade, empresas, as usinas e os órgãos de fomento. O primeiro grupo de cana-de-açúcar que a gente veio a trabalhar nesse novo formato foi o grupo ETH Bioenergia, né? A ETH Bioenergia, ela tinha várias unidades aí recém-implantadas, né? E principalmente aqui em áreas de expansão, né? No sul aqui de Goiás, né? Aqui no Mato Grosso, norte do Mato Grosso do Sul, aqui no, mais no sul e aqui no oeste de São Paulo. Então, são regiões muito propensas aí ao déficit hídrico, né? E nós estávamos fazendo uma proposta para eles aí de estudo dessa implantação de sistemas de irrigação nessas áreas, né? Mas, com base na experiência anterior, não seria possível nós implantarmos campos experimentais em todas essas usinas simultaneamente, né? Nós não teríamos nem recurso, nem financeiro, nem humano para fazer isso daí. Então, nós fizemos a sugestão, né, demos uma estudada na questão, fizemos uma sugestão de trabalhar num formato bem diferente, né? Nós trabalharíamos num formato de utilização dos modelos de simulação com base em calibrações que fossem feitas em experimentos extremamente controlados. Então, essa foi a nossa proposta. E aí surgiu, então, o nosso primeiro trabalho de pesquisa, né, que foi justamente esse daí, ó. Eficiência do uso da água na irrigação de cana-de-açúcar para a produção de açúcar e energia, experimentação e simulação. Nós começamos com a ETH Bioenergia, que depois passou para a Odebrecht e hoje é a Atmos, né, que está representada aqui também hoje. Muito bem. A nossa proposta foi a criação de uma situação assim, muito controlada, uma casa de vegetação muito controlada, né, que permitisse com que nós tivéssemos 400 parcelas de monitoramento, né. Então, para um experimento de 400 parcelas no campo, né, é uma coisa inviável de ser feita, pessoal, assim, de maneira organizada, de maneira estatística, né? É muito difícil, quase que impossível montar um experimento desse em ânimo de campo, tá? E a gente consegue isso numa condição mais controlada, né, fazer esse tipo de experimento, tá? Então, nós montamos essa infraestrutura permite nós trabalharmos com várias variedades, com vários tipos de solo simultaneamente, né, e trabalharmos assim numa condição protegida em que a gente controla absolutamente assim a quantidade de água que a gente está aplicando, né? Podendo simular diferentes condições aí de déficit em diferentes regiões do Brasil. Então essa aí é a nossa área experimental. Vamos dar uma olhada melhor, mais detalhada, né? Nós trabalhamos com caixas aí de 1.000 litros, né? São volumes bem bem grandes aí para estudo em casas de vegetação. Então, para vocês terem uma ideia aí, nós tivemos que construir todas essas compartimentações, né? E aí, a implantação dos primeiros experimentos aí nessa nossa condição super controlada, né? E aqui, nós temos também um painel de controle, né? Nós temos lá 400 parcelas, aqui são os 400 microtubos que abastecem as parcelas, né? E aqui o painel de controle de abertura e fechamento de todas essas parcelas do campo. Então, nós controlamos aqui as lâminas de irrigação de maneira individualizada por variedade, tá? A lâmina de 100% da variedade 1 é diferente da lâmina de 100% da variedade 18, da variedade 20, por exemplo, ela não é a mesma lâmina, né? Então, a gente tem a possibilidade de controlar individualmente, tá? Bom, assim, de maneira geral, vou mostrar aqui um resumo aí do que nós obtivemos no nosso experimento, né? Nós trabalhamos aqui com 8 variedades, de V1 até V8, e essas variedades, elas foram sujeitas a diferentes lâminas de irrigação, né? Então, a nossa lâmina de referência é a lâmina 100%, em que nós mantivemos o solo na capacidade de campo e, através da instrumentação de sensores de umidade do solo, a gente monitorava quanto as plantas extraíam de água individualmente por variedade, nós fazíamos a reposição variedade por variedade aí, da lâmina de 100%. Então,
Não foi usado um cacê único, tá? Cada variedade teve seu próprio cacê aí dentro da nossa área, que nós chamamos de lâmina 100%. Muito bem. Aqui nós temos o box plot dos resultados que nós obtivemos aí nos nossos anos de que nós estivemos estudando essa produção. Só para vocês terem uma ideia, a produção de sequeiro, a produção média de sequeiro de cana no Brasil está essa linha vermelha aqui de 75 toneladas por hectare. Tá? A melhor produtividade de sequeiro no Brasil, a melhor produtividade de sequeiro no Brasil é essa linha azul aqui, ó, uma produtividade média em torno de 105 toneladas por hectare em áreas comerciais, tá? De uma grande usina. A melhor produtividade em pivô central que nós temos notícia, né? Fica na região da Bevap, inclusive, ela chegou em produção de 230 toneladas por hectare, tá? E a melhor produtividade em gotejamento no Brasil, média de uma área já maior também, né? Nós estamos falando em 300 toneladas por hectare, se bem que teve parcelas aí que chegaram em 340 toneladas por hectare, né? E o máximo teórico aí, nas regiões mais propícias do Brasil, que seria a região aí de Petrolina, a região do sul do Piauí, podendo chegar a 380 toneladas por hectare. Agora, quando a gente fala aqui que a melhor produtividade do pivô é 230, a melhor do gotejamento é 300, não quer dizer que se você colocar o sistema de irrigação, você vai chegar nessas produtividades, né? A gente observa que as produtividades reais aí, né, do pessoal que está colocando, é bem mais baixo do que essas produtividades, na média, né? O que a gente atribui a isso, né? Você tem um potencial aí de 230, 300 toneladas nesses equipamentos e você está produzindo na faixa de 120, 130, né? Existem várias coisas, mas eu acho que uma das principais, quem está colocando o sistema de irrigação já tem um nível de manejo da cultura muito bom, né? Já erra pouco no controle de pragas, erra pouco no herbicida, são pessoas que, usinas aí, que já estão num top aí de tecnologia, né? É claro que na parte do manejo sempre tem alguma coisa mais para fazer a nível de cultura, né? Mas o grande erro mesmo, eu acredito, seja o manejo da irrigação, tá? Projetos subdimensionados em termos de lâmina, quer dizer, pensa que está irrigando, mas está irrigando muito abaixo da real necessidade, né? Outra coisa também, na questão da irrigação por gotejamento, num controle pouco preciso, né? É muito comum aí o pessoal utilizar os métodos climatológicos de cacê e atribuir um cacê único para todas as variedades. Eu acredito que esse seja um dos maiores erros, né? Que as variedades transpiram de maneira muito diferente. E quando você usa um único cacê para todas elas, né? Para algumas está sobrando água, para outras está faltando água. Então, você não consegue otimizar a produtividade colocando o manejo de irrigação que não seja diferenciado variedade por variedade. Então, os que estão com essas produtividades muito altas, né? São usinas que já têm muita experiência e já conseguiram calibrar os seus coeficientes aí de manejo de irrigação variedade por variedade. Quem está começando e não tem essa tecnologia não consegue esses níveis de produtividade tão altos quanto a gente já tem referência ao longo do Brasil em condições de campo. Vou mostrar aqui rapidamente alguns resultados, né? Esse aqui é um estudo de 24 variedades brasileiras de cana-de-açúcar, né? Esse aqui foi junto com a Raizen, esse projeto. E que nós estudamos aí as 24 variedades, né? Em condição controlada, né? E aqui nós fizemos um ranqueamento dessas 24 variedades, nós fizemos um ranqueamento aqui, ó, da evapotranspiração que nós obtivemos dentro lá das nossas condições controladas, tá? Dentro da casa de vegetação. Então, observem o seguinte, né? Nós temos aqui a cana caiana, que é a primeira variedade de cana introduzida aí no Brasil, né? Ela transpira muito pouco, ela transpirou aqui no nosso experimento 530 milímetros, né? Enquanto que a variedade 454, que foi uma das variedades mais plantadas no Brasil, estava transpirando de 738 ao ano, tá? E a 7515, que já é uma variedade atualmente a mais plantada aí no Brasil, está na faixa de 796 milímetros, né? E a 579, que é uma das variedades bastante plantadas aí em áreas irrigadas, está na faixa de 761. E nós temos aqui também a variedade, a 5054, que evapotranspirou 993 milímetros, né? Então, observem aqui, pessoal, que nós temos cana evapotranspirando desde 530 até cana evapotranspirando em 993 sobre a mesma condição, tá? Climática. Então, veja a diferença aí, né? Se nós formos atribuir um cacê aqui para caiana e um cacê para 5054, veja a diferença dos valores de cacê que nós teríamos entre essas variedades, tá?
Muito bem. Se eu ranquear aqui nós temos aqui dois níveis de produtividade, a gente fala produtividade por área e produtividade por água, tá? Se eu ranquear aqui a quantidade de açúcar, quilo por metro cúbico de água evapotranspirado, né? Então nós fizemos um ranqueamento do maior valor para o menor valor. A Caiana foi o que deu o menor valor, 2,5 quilos por metro cúbico, e a CTC 6 e a 579 foram os que deram os maiores valores, o 353, 352 quilos por metro cúbico. Então a setinha verde aqui, ó, são os quartis superiores, os quartis intermediários, tá? E a vermelha o quartil inferior, tá? Eu posso ranquear também, o agricultor gosta muito, né? Toneladas de açúcar por hectare, que é o que ele sente no bolso. Então aqui, se nós fizermos toneladas de açúcar por hectare, nós chegamos nesse outro ranqueamento, tá? Mas o importante, observe que essa variedade 5536, ela ficou em primeira na produção de açúcar por hectare, mas ela é uma variedade que transpira muito, né? Então, o ideal é que todas essas colunas aqui, né, a gente tenha as setinhas verdes, né? Então, nós podemos imaginar a seguinte situação aqui, ó. Se eu ordenar agora pelo que nós chamamos de water score, né, nós atribuímos para cada setinha verde um valor de 4 pontos. Então, a cana que tiver 5 setinhas verdes aqui, ela tem 20 pontos, que é o water score aqui, o score, a pontuação de água, tá? Então, observe o seguinte, nós temos pontuações de água vindo desde o número de 6 até 20, tá? E a 20, veja que a 579, que é a variedade mais irrigada aí, mais colocada em áreas irrigadas no Brasil, ela tem um water score muito alto. Ela produz muito por metro cúbico de água evapotranspirada, e ela também tem uma boa produção por unidade diária, tá? Então, é uma cana que atende a dois critérios. E observe que ela tem um nível de evapotranspiração mais intermediário. Deixa eu voltar no slide anterior lá. Olha aqui a 579. Ela fica numa condição mais intermediária de evapotranspiração. Então, ela é uma cana que requer menos água e ela consegue ser mais eficiente no uso da água, tá? Então, aí mostra pra gente as diferenças varietais muito significantes que existem aí nas canas de açúcar que nós temos no Brasil. A nossa base foi utilizar os modelos de simulação de crescimento, que são modelos já bastante consagrados na literatura, né? Nós temos aí vários modelos, o DESAT, o EPSIN, o AquaProp, o Kikane, o Oskane, Sucre, o Mosic, tá? Nós temos trabalhado mais especificamente com três modelos, o KaneGrow, o EPSIN e o AquaProp. E eu vou mostrar para vocês uma aplicação dessa experimentação, né, que nós fizemos a nível de casa de vegetação, a calibração desses modelos que foi feita, né? E como agora a gente consegue simular, né, a produção de cana, de sequeira irrigada em diferentes regiões do Brasil. Com base na calibração que nós fizemos para as variedades brasileiras, né, a gente consegue agora extrapolar todo esse resultado que nós obtivemos em condições controladas, né, para qualquer região do Brasil. Então, eu vou dar um exemplo aqui, né, um estudo que nós fizemos para a usina Serradinho, em Chapadão do Céu. Nós não fizemos experimentação lá, nós utilizamos a base de dados que nós temos aqui e jogamos toda a base de dados que nós calibramos para eles, né? Então, o que eles gostariam de saber? Qual o incremento de produtividade com a irrigação que eles estariam tendo na área? Só que agora nós temos, com os modelos de simulação, eu consigo fazer uma série de coisas que a nível de experimentação eu não consigo, né? Então, eu posso agora colocar diferentes datas de plantio, posso fazer combinações com duas variedades, né? Só que quatro datas de plantio e duas variedades já dá 8 combinações, né? Mas os ambientes de produção, 3 tipos de solo, as estratégias de manejo de irrigação, irrigação plena, irrigação sobre déficit, né? Irrigação até como se fosse um salvamento aí a 25%, né? Outra coisa muito importante é que a gente usa a série histórica de 30 anos. Então, nós não estamos fazendo agora um experimento de 1 ano, 2 anos, nós estamos usando toda a base de dados de 30 anos, né? Estamos dando os resultados em 30 anos, né? E podemos também fazer em cana planta e cana soca. O que eu preciso são os dados de clima, lá da região do Cerradinho, né? As curvas de retenção do solo, né? E colocando isso dentro dos modelos de simulação que foi calibrado na nossa experimentação, e a gente faz isso para 30 anos de simulação, né? Então, só para vocês terem uma ideia, aqui é o balanço hídrico da usina Serradinho, né? E aqui são as setas verdes, a proposta aí de períodos de plantio aí, que eles estariam querendo saber como seria a reação da cana de açúcar para diferentes épocas de corte da cana, tá? Então, aqui,
Nós temos o plantio 1, né, no solo 5 na condição de sequeiro, tá, que é o que está habilitado aqui no gráfico que nós estamos mostrando. Como que a cana cresce nessa situação, tá, sob a condição de sequeiro? Quando eu coloco a irrigação, essa mesma cana agora, ela tem dificuldade de energia, né, e ela tem água, e agora ela olha, vamos dizer assim, o crescimento dela, o gráfico do crescimento dela, a partir da cana irrigada. Eu posso até sobrepor uma com a outra, né, o verde aqui, o vermelhinho aqui é o sequeiro, o azul aqui é o irrigado, e o verde aqui é a diferença tempo a tempo entre o sequeiro e o irrigado. E aqui, só para dar uma realidade aqui para vocês, que a gente tem, né? Nós temos aqui na condição de sequeiro, na época de plantio 1, de 2 e de 3, para o solo 5, né? Nós temos na condição irrigada, no solo 5, a época de plantio 1, 2 e 3. Aqui é a média dos 30 anos de simulação, o valor mínimo e o valor máximo, tá? E na área condição irrigada, né, a média de 30 anos, o valor mínimo e o valor máximo desses 30 anos de dados, tá? E aqui é o incremento de toneladas por hectare que a gente observa entre o sequeiro e o irrigado. Então, observe que na época 1 aqui, em média, aumentou 38 toneladas por hectare. Na época de plantio 2, aumentou 14. E na época de plantio 3, aumentou 34. Então, pessoal, praticamente o plantio de meio de safra, ele está descartado, ele não responde à irrigação, tá? Ou é na época 1 ou é na época 3, tá? E aqui é o incremento percentual que ocorreu, 46%, 39% e 13%. Essas zonas de expansão, essas usinas, elas não estão em áreas contínuas, né? Então, a usina vai, ela numa região, ela compra essa área verde, tá? Ela se estabelece aqui e coloca no centro dessa área verde a unidade industrial dela. Então, aqui na unidade industrial, ao redor dela, é muito fácil dela irrigar, tá? Porque aqui a unidade industrial, ela foi colocada próxima de suprimentos hídricos, né, de rios, alguma coisa que ela precisa disso para o processo industrial. E ela tem aqui a vinhaça, ela tem água de lavagem, ela tem uma série de coisas aqui que ela possibilita ela facilmente, né? A própria energia que está cogerando aqui também, ela irriga muito facilmente essa água do entorno, essa área do entorno da usina, tá? O problema passa a ser as áreas mais distantes, né? Porque as usinas, como não estão em áreas contínuas, elas têm arrendamento de terra, né? Então, nós temos aí as bolinhas vermelhas, que são os arrendamentos atuais, e nós temos as bolinhas azuis, que são arrendamentos, eventualmente, futuros, opções de arrendamento futuros que elas possam vir a ter. Com relação aos pontos favoráveis na instalação de um sistema de irrigação na cana-de-açúcar no Brasil, eu listei alguns aí só para a gente finalizar a nossa apresentação aqui. Nós temos como ponto favorável que a resposta agronômica comprovada, né? Ambientes de produção e variedades adequados dá a resposta agronômica adequada, tá? E os modelos de simulação de crescimento de cana já estão bem calibrados a nível varietal para auxílio na tomada de decisão, entre o que é sequeiro e o que é irrigado, em diferentes níveis de irrigação. Uma vez que você tem um aumento de produção significativo, a viabilidade econômica é certa, tá? Outro ponto bastante interessante é que nós temos os equipamentos de irrigação de alta qualidade, né? E quinto, né, a energia elétrica de baixo custo, a cogeração, ela permite o acionamento de motores de irrigação de uma maneira muito favorável, tá? É muito mais barato usar a energia cogerada do que comprar a energia da rede. Bom, quais são agora os pontos desfavoráveis na instalação de sistemas de irrigação em cana-de-açúcar no Brasil? Nós temos um problema aí que é a insegurança jurídica das outorgas, né? Então, por exemplo, quando a gente vai fazer esses grandes projetos em cana, que são grandes projetos, né, a outorga de 5 anos é muito restritiva, né? Nós precisaríamos ter uma segurança jurídica de outorgas de mais longo prazo, porque os investimentos são muito grandes na criação dessa infraestrutura. As pendências ambientais dificultam a outorga. Então, o terceiro ponto que eu já havia comentado é a distribuição de energia cogerada. A gente precisa de autorização da concessionária da energia da região, né? Nem sempre a concessionária vai querer colaborar. Eventualmente, ela pode cobrar um valor relativamente alto para você poder trafegar com as linhas de energia aí dentro da área dela, de concessão dela, tá? Outra coisa também, os investimentos são de grande porte financeiro, né? A usina, ela tem talvez outras opções de investimento, ela analisa várias opções de investimento, tá? E eventualmente ela pode achar que é muito complicado, a insegurança jurídica é muito grande, ele prefere investir em outra parte, investir na parte industrial, né? Então, esses aí são os pontos favoráveis e os pontos desfavoráveis aí que,
minha visão acadêmica ao longo desses anos mostrou aí sobre a questão da irrigação do cana-de-açúcar. Bem, pessoal, essas são as minhas considerações finais. Eu me coloco à disposição para responder algumas questões aí posteriormente, né? E desejar meus agradecimentos aí ao Inovagre, né, e ao professor Eusímio. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Pessoal, gostaria de convidá-los, aproveitar o momento antes de darmos sequência, gostaria de convidá-los a participar do Inovagre Meeting Virtual 2020, que vai estar acontecendo entre os dias 7 e 11 de dezembro, tá? Na plataforma virtual. Nesse evento, nós teremos também o Simpósio Brasileiro de Salinidade, quarto simpósio, e também o 29º CONIRD, Congresso Brasileiro de Irrigação e Drenagem. Então, um congresso com realização conjunta, que vai trazer para vocês muita informação, muito conhecimento. Aproveitem a oportunidade para estar participando conosco desse evento. Na oportunidade, estaremos também abertos para apresentação de resumos expandidos. Então, é um momento para que cada um de vocês que estão conduzindo pesquisas, universidades, institutos de pesquisa, possam estar também divulgando as suas ações e criando uma rede de contatos. Então, está passando a vinheta para todos vocês com mais informações, com detalhes sobre os palestrantes. Nós temos confirmados as mesas. Tá? Contamos com vocês. Acessem o site inovagre.org.br para mais informações. Finalizando, estamos divulgando para vocês o curso de transitórios hidráulicos, tá, que vai estar acontecendo em Petrolina entre os dias 17 e 20 de novembro. Tá, presencial, mais informações também no site do Inovagre. Bom, pessoal, dando continuidade, eu passo a palavra, então, ao Timóteo Herculino, da Silva Barros, que vai estar apresentando para nós, fazendo sua apresentação. Timóteo, fique à vontade, você tem aí 15 minutos para estar explanando. Eusímio, muito boa noite a você, a cada um dos palestrantes e a cada um das pessoas que estão nos assistindo. Para mim é uma honra estar participando desse evento tão importante aqui para a agricultura irrigada brasileira. Fiz uma pequena apresentação aqui, irei compartilhar com vocês. Vamos tentar só um momento. Estou conseguindo enxergar aí. Sozinho, está tranquilo, dá para ver direitinho. Ok, Timóteo, fica à vontade. Bom, dando continuidade aqui à apresentação, eu vou dar tipo uma sequência ao trabalho que estão sendo desenvolvido. Vou falar um pouquinho aqui sobre a parte de irrigação e fertirrigação na cana-de-açúcar, alguns desafios e alguns resultados que a gente vem encontrando no decorrer dessa vida, tanto acadêmica quanto profissional, né? Então, pessoal, de maneira geral, a agricultura ela é uma atividade extremamente necessária em qualquer meio, em qualquer região. E só para mostrar para vocês aqui, basicamente, essa seria as áreas disponíveis para a agricultura hoje. E pensando que nós temos hoje uma população de aproximadamente 7,6 bilhões de habitantes, e nos próximos 30 anos, aproximadamente, nós iremos chegar aproximadamente 9,6 bilhões de habitantes, ou seja, a demanda por alimentos, a demanda por recursos, né, por recursos como água, como energia, ela tende a crescer de maneira, eu não vou dizer exponencial, mas de maneira muito intensa. E isso faz com que a gente, os profissionais dessa área, eles tenham a necessidade
de se desenvolver uma agricultura não mais sofisticada, mas um pouco mais eficiente. Eficiente em termos de quê? Eficiente em termos de produção, eficiente em termos de utilização dos nossos recursos, eficiente em todos os aspectos que está relacionado, desde a parte agrícola até a parte de distribuição dos produtos em cada uma das residências a qual vocês residem. Eu tenho aqui apenas um gráfico mostrando a distribuição das áreas brasileiras e as áreas disponíveis aqui, destacando aqui em vermelho. Só um momento. Dessa parte aqui de 40%, onde nós temos 334 milhões de hectares disponíveis, aonde eles estão sendo utilizados para quê? Então, áreas que ainda podem ser exploradas, áreas de pastagens, áreas de culturas e, principalmente, a área com cana-de-açúcar, né? Que hoje corresponde a 10 milhões de hectares e corresponde a 3% desse montante. Em termos de irrigação, nós temos hoje aproximadamente 6,95 milhões de hectares irrigados. Isso está relacionado a todas as culturas irrigadas, desde a cana, o café, e seja lá qual for a cultura que vocês têm em mente. Então, pessoal, um grande destaque hoje para a cana-de-açúcar se dá ao estado de São Paulo, que representa um pouquinho mais que 50%, fiz arredondei aí as contas, mas basicamente São Paulo hoje representa 50% de toda a cana-de-açúcar produzida no país, que é um valor extremamente expressivo. Então, desses 10 milhões de hectares plantados no país hoje, é um destaque fantástico para esse estado. Obviamente, isso tá refletido em função de quê? Em função dos tipos de solo, das características, principalmente climatológica, presente nessas regiões. Existe estresse hídrico? Sim, mas não tão evidente, não tão mais acentuado quanto o estresse que a gente observa como as regiões Nordeste ou parte de outras regiões que também tem um destaque para o setor. Então, nesse ponto aqui, a região centro-sul do país hoje, ela representa 9 milhões de hectares, enquanto a região norte-nordeste representa apenas 1 milhão de hectares. Mas isso não desmerece essa região, nem enaltece essa. A questão é que estamos em um país como um todo e as necessidades, as demandas, ela acontece de modo geral. Aqui nós temos um mapa da cana-de-açúcar na safra 2018-2019, e a sua produção em termos de distribuição, onde que está localizado os principais canaviais, as principais unidades produtoras de cana. A gente temos uma diversidade bem interessante, pegando aqui desde a parte do Nordeste, entrando aqui pela parte do Sudeste, Centro-Oeste. Então, temos uma diversidade muito interessante. E um outro aspecto que é bem interessante a gente destacar quando a gente pensa em cana-de-açúcar, não é simplesmente a questão de você ter etanol ou você ter açúcar. Hoje, a cana ela vem sendo trabalhada em diversos outros aspectos, principalmente o energético. Só para vocês terem ideia, o crescimento de energia elétrica, ele vem apresentando uma taxa bem, bem considerável, em torno de 4,2% ao ano. E isso, ela ressalta o quê? Ressalta que a gente tem que começar a observar outros aspectos relacionados a essa cultura tão importante, que seria a questão da biomassa. O Brasil como um todo hoje, ele é extremamente rico quando a gente pensa em produção de energia. Então, nós temos uma matriz elétrica brasileira muito satisfatória em termos de energia renovável, com vento, biomassa, água e outras componentes que compõem aqui esse montante, certo? Então, pensando nisso, a gente tem uma necessidade intensa de utilizar esses recursos de maneira mais organizada, de maneira mais correta, de maneira mais assertiva, como a gente costuma mencionar. Então, pessoal, nessa página aqui, eu mostro para vocês um mapa das áreas irrigadas hoje,
porque basicamente nós temos o quê? Nós temos a irrigação em diversos pontos do país, mas a irrigação plena, a irrigação de salvamento, elas estão distribuídas em diversos pontos. Só que a irrigação, de modo geral, ela não é uma área muito, muito considerável, a irrigação de cana-de-açúcar hoje. Agora, se você levar em consideração as áreas que são fertirrigadas, então ela tem um valor mais expressivo, certo? Então, basicamente hoje, nós estamos com 2,9 milhões de hectares irrigados quando a gente pensa em fertirrigação. A fertirrigação se detém a lâminas de aproximadamente 10 a 30 ou até 60 milímetros aplicado aí em momentos estratégicos no início do desenvolvimento das culturas, certo? Outra questão, outros pontos que a gente pode destacar aqui, como uma irrigação de salvamento, principalmente nessas áreas. Ó, a de irrigação de salvamento, que trata-se basicamente de uma pequena lâmina que está sendo disponibilizada para evitar que o estresse ocorra de maneira tão severa. A irrigação por déficit, que é uma quantidade, uma fração da evapotranspiração da cultura, que também pode ser aplicada, certo? Mas desse montante que eu tinha mencionado para vocês, da própria irrigação, desconsiderando a parte da fertirrigação, nós temos uma área relativamente pequena, que hoje está em torno de 6,6% da área dos canaviais são irrigados. Ou seja, a demanda por água, ela é muito grande. Lembra que a gente viu lá anteriormente, nós temos 10 milhões de hectares. Se a gente for considerar apenas as áreas irrigadas, onde leva em consideração a irrigação plena, a irrigação por déficit ou irrigação de salvamento, nós temos uma área pequena. E desse montante todo, 38% aproximadamente, ele se localiza no Nordeste. E isso está relacionado porque as condições climatológicas do Nordeste, elas são totalmente diferenciadas das demais regiões do país. Ou seja, a demanda por recurso, principalmente recurso hídrico, nessas regiões, elas são bem mais altas, né? Então, aqui a gente tem um histórico de 97 a 2012 da quantidade de deficiência hídrica. Isso aqui não é recomendação de irrigação, pessoal. Isso aqui é deficiência hídrica. E de 2014 a 2018. Então, a gente destaca essas sucessivas estiagens que são observadas nos últimos anos. Isso faz com que diversas empresas ele direcione esforços justamente para tentar entender o quanto isso pode ser significativo na redução da safra, como isso tá implícito na questão de manejo, como eu posso melhorar a eficiência da minha irrigação ou dos recursos que eu estou trabalhando e automaticamente como que isso vai influenciar na produtividade final, certo? Então, como desafio, nós temos que produzir cana nos próximos anos. Por quê? Porque a demanda, tanto alimentícia quanto energética, tanto de etanol ou de açúcar, ela é constante. Você não para de comer, você não para de beber, você não para de colocar combustível no seu carro. Mas a questão é que para a gente fazer isso, a gente precisa ser eficiente. Essa eficiência que o professor Até Rubens mencionou em termos de produtividade potencial, ali em torno das 380 toneladas por hectare, produtividade teórica, ela é muito difícil, mas as restrições agronômicas, como, por exemplo, pragas, doenças, questões nutricionais, falta de água, temperaturas elevadas ou pouco menor, temperaturas mais baixas, tudo isso está influenciando de forma ou positiva ou negativa para que o desenvolvimento dessa cultura ele se estabeleça, ou você tenha uma boa produtividade. E as questões fisiológicas e as questões morfológicas, né, com desenvolvimento de novas variedades, materiais que são mais responsivos a ambientes de produção, a questões hídricas e, principalmente, a aptidão de cada variedade para cada região. Eu acho que essa é a base do conhecimento da experimentação agrícola, é fazer esse entendimento e fazer com que esse conhecimento de variedades associado às questões climáticas, ele vem a contribuir para um incremento da produtividade nos canaviais brasileiros. Então, pessoal,
Como contribuição aqui das nossas pesquisas, eu trago para vocês apenas um resultado aqui mostrando essa questão da parte energética, onde nós fizemos esse experimento aí que o professor Rubens mencionou, com a parceria aí com a ETH e a Odebrecht. Então, nós temos níveis de reposição hídrica aí variando em torno de 50% a 100%, até um pouco mais, 125%, sendo estresse por falta ou por excesso de água. Então, pessoal, em termos de produção de biomassa, aqui é só da palhada, certo? Eu não estou considerando aqui a parte dos cormos, e considerando que eu estou tirando 5 toneladas por hectare de palhada, nós temos incrementos muito significativos em termos de uma reposição de uma irrigação plena, ou seja, estou colocando toda a necessidade hídrica da cultura, comparando com a condição aí de um déficit de 50%. Obviamente que a gente tem algumas condicionais, como a irrigação de alta frequência. Eu tenho uma lâmina reduzida, mas eu tenho uma irrigação de alta frequência. E esses incrementos em termos energéticos, em termos de produção de biomassa, a gente está aqui muito próximo dos 40%. Ou seja, à medida que eu incremento aqui próximo da capacidade de campo, eu posso aumentar ou diminuir esses valores. E automaticamente a gente vai ter o quê? A gente vai ter ganhos muito significativos quando a gente pensa numa agricultura, pensando em cana-de-açúcar irrigada ou uma irrigação por déficit. Principalmente quando as fases críticas dessa cultura, elas traz um prejuízo muito, muito significativo, né? Muito reduzido. Então a gente tem aqui nessa outra tabela esse mesmo entendimento, essa mesma forma de observação, tanto em termos da biomassa do bagaço seco, quanto da produção de energia em gigajoules por hectare. Ou seja, a cana-de-açúcar, como outras culturas que têm um potencial energético, elas são extremamente eficientes em termos de conversão do seu produto em biomassa e, consequentemente, em energia para que possa ser utilizado na própria usina ou simplesmente uma pequena mudança na matriz energética, como a que a gente viu anteriormente, com incrementos aí, principalmente na parte de biomassa, ok? Então, pessoal, aqui a gente tem aqui apenas uma ilustração de como seria o particionamento do carbono em cada uma das componentes. Se a gente destrinchasse a cana em diversos componentes, como colmos, bainhas, folhas, despontes e perfilhos mortos, esses seriam os percentuais de cada uma quando a gente pensa em condição de 100% da reposição hídrica. Vale salientar que isso muda de variedade para variedade e de condição de manejo para condição de manejo, né? Então, vale a gente observar qual a nossa necessidade, qual a necessidade do produtor, do canavieiro e de outros para que a gente possa ter esse direcionamento na hora de produzir a cana. E como diagnóstico desses principais problemas que eu tinha mencionado para vocês, eu trago para vocês uma pequena abordagem aqui com a utilização da termografia, que basicamente trata-se de a identificação da temperatura da copa das culturas, que pode ser utilizado por meio de satélites, pode ser utilizado por meio de câmeras, como essas câmeras termais, no qual a gente observa as principais temperaturas que estão sendo manejada a cultura, e a partir delas, você utilizar índices de estresse, como por exemplo, o CDAC, que é um índice que varia aí entre 0 e 1 para as condições menos estressada ou mais estressada. Como por exemplo, aqui na reposição hídrica de 100% da demanda da cultura, a gente tem valores aqui muito próximo do 1. E já na condição aqui de 50%, a gente vai ter uma variação aqui bem interessante, aqui em torno de 0,7, 0,8, 0,6. Isso varia por quê? Porque cada material genético tem sua característica intrínseca. E a partir disso, a gente tenta direcionar os recursos para entendimento de quê?
de como esse indicador do manejo da irrigação pode nos auxiliar na tomada de decisão de escolher variedade X, Y ou Z. Nesses mesmos experimentos, numa outra condição, a gente fez um monitoramento aqui da fotossíntese por meio de um analisador de gases por infravermelho, e a gente percebeu que mesmo em irrigação de alta frequência, a redução aqui na produtividade de assimilação de carbono, ela chegou em torno de 40%. O mesmo ocorre por um excesso, ou seja, o estresse hídrico, tanto por excesso quanto por falta, ele promove uma redução na transpiração, uma redução na condutância estomática e automaticamente uma redução na produtividade da cultura. Esse mesmo índice que eu tinha acabado de mostrar para vocês aqui, isso aqui é associado à parte da temperatura foliar, juntamente com as respostas que a gente tem das culturas. Isso aqui, pessoal, é uma média para diversas variedades. Cada cultura, cada variedade tem suas características, como eu mencionei. Mas a gente observa que esses índices, eles são totalmente correlacionados um com o outro. Ou seja, à medida que eu tenho um aumento aqui no estresse, eu também tenho uma redução significativa na assimilação de CO2 pela cultura, certo? Outra abordagem que a gente mencionou foi fazer aqui esse mapazinho aqui de calor com essa análise de cluster, onde a gente pode fazer o quê? Como o professor ele tinha mencionado que fez um experimento aí com 24 variedades, a gente pode fazer um agrupamento das variedades que apresentam características mais interessantes quando a gente pensa em manejo. Ou seja, quanto mais próximo do branco, maior a condutância estomática, mais o estômago está aberto, consequentemente, maior a transpiração, representado pelo gráfico de baixo, e automaticamente maior a fotossíntese, como a relação de um com o outro torna-se como um produto, certo? Então, pessoal, basicamente, o tempo é curto, mas o que eu tinha para falar para vocês era isso. Eu fico à disposição para os questionamentos. Muito obrigado. Timóteo, nós que agradecemos a sua apresentação. Excelente apresentação, muito bom. Antes de dar sequência, eu gostaria de cumprimentar os participantes que estão com a gente. Tá? O Márcio Docema, Regivaldo Cavalcante, grande especialista, o Kennedy, Everaldo, Juvenaldo, Marcelo, Nelson Sá, todos cumprimentando. Silvio Carlos, que é o grande idealizador dessas lives. Professor Fernando Barbosa, nosso companheiro, também trabalha com cana-de-açúcar. Josimar, Raimundo Nonato Távora, também desejando boa noite. Miguel, de Roraima. O Clébio Mattioli, grande especialista também. Muito bom tê-lo com a gente aqui. Obrigado pelo prestígio. O João Batista Reis, Lucas Rosa, Thalita, Cícero, Rui Carlos, grande Douglas, diretor do Instituto. O Daniel Leal também trabalha com cana-de-açúcar. Miguel, o canal Mais Verde Irrigação também está com a gente. O Vicente, o Juliano Marques, mestrando aqui da UFO. Manuel Messias, Leandro Leves, Jefferson Euclides, Antônio Carlos, professor Ricardo Gava, também participante da comissão aqui organizadora das lives, Rubem Alexandre, Cícero Tavares, o Antônio Eduardo, professor Odair Marques, professor de cana de açúcar aqui da UFO Monte Carmelo, prazer vê-lo com a gente, Diógenes, Erildo Pontes, grande Erildo, obrigado pelo prestígio com a gente aqui, Camila, Fernando, Jefferson Luiz Otávio, Albino, Glerison, Glauber, Marcelo, Josimar, parabenizando o professor Rubens pela apresentação, Renato Oliveira, Jefferson Luiz, Daniel, Daniele, Hugo e o grande José Luiz Coelho, irmão do professor Rubens, também parabenizando. Ok, pessoal, se vocês quiserem deixar perguntas para nós no chat, fiquem à vontade, tá? A gente vai estar respondendo mais para o final. E, na sequência, passo a palavra ao Daniel Pedroso para fazer sua apresentação. Fique à vontade, Daniel. Bom, Eusêmio, eu agradeço a oportunidade. É uma grande honra estar aqui com vocês todos.
Gostaria de cumprimentar os palestrantes, cumprimentar todas as pessoas que estão nos assistindo. E eu vou apresentar, eu vou compartilhar minha apresentação aqui com vocês. Todos estão conseguindo me ver? Sim, estamos vendo. Bom, o meu objetivo aqui nessa apresentação não é simplesmente defender um sistema de irrigação, uma metodologia de irrigação, mas sim defender a bandeira da irrigação, defender a bandeira da cana irrigada. Bom, já foram feitas as apresentações, então acho que não tem necessidade de me reapresentar. E por que, qual é o meu objetivo aqui de falar um pouquinho sobre a bandeira da irrigação em cana-de-açúcar? Porque qual que é o potencial produtivo na cana-de-açúcar no Brasil? Muitos se falam que foi feito uns trabalhos no Havaí, que produz em torno de 400, 410 toneladas por hectare, mas nunca se sabe ao certo qual que é a produtividade que conseguimos alcançar aqui na região, no Brasil. Então, foi feito um trabalho pelo professor Centelhas, apresentado em 2014, em que, através de modelos matemáticos, através de inputs de dados, ele conseguiu desenvolver qual que é o potencial factível de produção em cana-de-açúcar nos determinados estados brasileiros. Que nem nós conseguimos observar aqui na região Nordeste, onde é possível produzir em torno de 200 a 220 toneladas, na região Centro-Oeste do país, em torno de 160, 170 toneladas por hectare, em São Paulo, que é possível produzir em torno de 160 toneladas por hectare. E a grande pergunta que fica, né? Quanto que eu produzo na minha unidade de produção? Quanto que eu produzo na minha roça? Aí cada um sabe a sua realidade, então não cabe a mim desenvolver. Mas o porquê que nós estamos produzindo muito menos, às vezes até a metade ou um terço, do que nós conseguimos produzir, sendo o potencial produtivo da cana-de-açúcar? Só que existem alguns casos que começam a se diferenciar do que a gente consegue, do que a gente observa. Por exemplo, nesse caso aqui da Fazenda Daniele, que fica localizada em Alagoas, tá? Onde em 21 safras, sem renovação do canavial, tá? 21 safras corrida, está dando a 22ª safra esse ano, vai ser cortada agora em dezembro, que ela conseguiu produzir em torno de 89 toneladas por hectare, sendo que a média de produtividade da região é em torno de 65 toneladas, uma média apenas de 5 anos. Passamos por uma outra fazenda, a Fazenda Ilha, localizada na Paraíba, onde que, por 11 safras, em um solo extremamente arenoso, contém aproximadamente 3% de argila, está conseguindo produzir, nessa média das 11 safras, em torno de 107 toneladas por hectare, sendo que a média da produtividade, para quem conhece aquela região, é em torno de 45 toneladas, isso em 3, 4 anos no máximo, já há necessidade de reforma. Vindo um pouco aqui para uma re pra região centro-oeste do país, em Minas Gerais, mais precisamente no Triângulo Mineiro, uma das unidades produtivas que possui a fazenda Solange, em Minas Gerais, através de 11 safras colhidas mecanicamente, consegue produzir uma produtividade média aí de 110 toneladas por hectare, sendo que a média da usina é em torno de 77 toneladas por hectare, isso em 5 anos. São Paulo, em um fornecedor, tá? Na Fazenda Barra Mansa, localizada aqui mais ou menos no centro de São Paulo, um fornecedor, onde a média da fazenda é em torno de 90 toneladas por hectare em 4 anos, é uma média até considerada, ele está conseguindo produzir em torno de 148 toneladas por hectare. Aí vem a grande pergunta, né? Como que chegaram a isso? Aí vamos falar, é lógico, é uma questão muito óbvia, né? Nós estamos num webinário de irrigação. O cara é de uma empresa de irrigação, é lógico que ele vai falar que é por causa da irrigação. Não, mas não é isso. Quando a gente fala de cana-de-açúcar, acho que não só cana-de-açúcar, mas no meio agrícola, qualquer cultura que seja, tudo é um ciclo. Existem várias variáveis, existem N variáveis que a gente tem que se preocupar. Essa foto aqui eu gosto muito de utilizar, porque é de um consultor, um amigo consultor, o senhor Valdir Pascotto, que ele tem mais de 50 anos de experiência em cana-de-açúcar, e nas fazendas que ele fazia consultoria, ele gostava de deixar anotado no quadro de recado das fazendas, onde que ele dizia que o segredo da boa produtividade não é só um fator, mas são vários. Ou seja, você fazer um bom preparo de solo, fazer uma boa correção do solo,
utilizar uma variedade que seja adaptada àquele ambiente de produção, ter uma boa qualidade das mudas, ter uma excelente qualidade de plantio, aí sim você entra com irrigação como um potencializador de todos esses métodos que ele falou anteriormente. E com o advento da colheita mecanizada, com o advento da agricultura de precisão, eu até cito algumas coisas a mais. Por exemplo, tomar cuidado com o pisoteio, com fazer um bom controle de pragas, né, os aspectos fitossanitários, e medir muito bem a parte de estandes, que é relacionada a falhas. E é lógico que, de tudo aquilo que vai impactar na produtividade, aquilo vai impactar mais aquele fator que vai estar em menor concentração. Mas uma coisa é verdade. A cana, por ser uma gramínea, ela é altamente responsiva à irrigação, à água, e altamente responsiva à temperatura. Tanto isso é verdade que o pessoal da Cana Consultoria fez um trabalho de coletânea de dados, onde pegou o histórico de climático de 30 anos e analisou as últimas safras, a safra de 2012 a 2017. E o que a gente consegue observar nesse trabalho deles? Que em áreas que o déficit hídrico foi menor, a produtividade foi maior. A produtividade foi maior. Em anos em que o déficit hídrico foi muito maior, a produtividade foi menor. É isso que ele chegou a essa conclusão através desses estudos. Tanto isso é verdade que quando a gente começa a ouvir falar em quebra de safra, esse ano teve uma quebra de safra de tantos por cento, uma quebra de safra de X por cento, sempre se comenta que é em relação do clima. A estiagem prejudicou a cana em São Paulo, a estiagem prejudicou a produtividade em cana-de-açúcar no país. Isso mostra a importância que o clima tem em relação à produtividade da cana-de-açúcar no país inteiro. Para corrigir essa metodologia, para corrigir esses problemas de déficit hídrico, é que existe a irrigação. E como o Timóteo falou muito bem, existem três tipos de irrigação. A irrigação por salvação, a irrigação por déficit e a irrigação plena. E dentro desses tipos de irrigação, os equipamentos de irrigação estão divididos. Se a gente pegar os números de irrigação no Brasil, é uma coisa muito interessante. Por quê? O Timóteo apresentou esses dados, vão ter uma pequena variação, né? Porque não são dados precisos, depende muito da fonte onde você está utilizado, mas se a gente pegar os dados de irrigação no Brasil, em torno de 42% do canavial é irrigado. Sendo que, desses 42%, 30% mais ou menos é irrigado com vinhaça e apenas 12% do canavial é irrigado com água pura, somente água. Se a gente pegar esses 12% e dividir pelos métodos de irrigação, pelos equipamentos, o que a gente consegue observar? Que 98% é irrigado aspersão via canhão, via autopropelido, via hidrohol. Então, a gente consegue tirar daí já duas conclusões. Que, primeiro, a maioria da cana de açúcar no Brasil é irrigado no tipo de salvamento, ou seja, é irrigado apenas no período para salvar a cana, e que, por característica, se é irrigado por um hidrohol, um autopropelido, é irrigado apenas no começo da cultura. Vamos dizer aí nos seus 2, 3 meses apenas, porque depois é muito complicado entrar com equipamento desse no canavial maior. Mas o grande problema, ou complicado, é irrigar uma cana adulta, é irrigar uma cana grande. Por que que eu digo isso? Por causa de um negócio chamado IAF, Índice de Área Foliar. O que que é IAF? É metros quadrados de folha por metros quadrados de solo. Se a gente perceber aqui, o índice de área foliar da cana adulta, ela pode chegar até 6, ou seja, 6 metros quadrados de folha por metro quadrado de solo, ou seja, é muita folhagem. Aí que é o problema de você irrigar uma cana adulta. Porque vamos pegar um exemplo aqui, um balanço hídrico da Paraíba, na João Pessoa, mas pode ser colocado aqui para a região centro-sul também, lógico, em diferentes meses. À medida que a cana cresce e aumenta seu índice foliar, obviamente vai aumentar sua exigência de água, vai aumentar a sua evapotranspiração. E entrando na safra, no período que a gente vai entrando na safra, começa a aumentar o déficit hídrico. Então o que que acontece? Cana grande,
alta exigência hídrica, alta exigência de evapotranspiração, entrando numa época que o déficit hídrico é muito acentuado. E é comum acontecer, isso ocorre, quem trabalha em usina, trabalha com cana-de-açúcar, sabe disso, que à medida que a gente vai entrando na safra, a produtividade vai caindo. A produtividade no início da safra é uma, na metade da safra já é outra, e no final da safra é outra. Então, a grande questão da irrigação é como nós podemos irrigar a cana-de-açúcar, sendo ela adulta. Como que nós podemos fazer, evitando as perdas físicas da água, principalmente o efeito guarda-chuva, porque é difícil passar uma grande folha, uma grande espessura de folha. É aí que um dos sistemas que pode ser utilizado é irrigação localizada por gotejamento, que é esse desenho que a gente consegue observar aqui. O que é um sistema de irrigação localizada por gotejamento, para aquelas pessoas que não conhecem? É um sistema de irrigação pressurizado, ou seja, tem a necessidade de um corpo de água, né, e desse corpo de água pode ser um rio, pode ser um poço, pode ser um córrego, um reservatório. O que pressuriza esse sistema de irrigação são motobombas, tá? O objetivo da motobomba é fazer a pressurização do sistema. Como nós trabalhamos com águas naturais, águas da natureza, temos que passar por um sistema de filtragem para poder tirar os resíduos, principalmente os resíduos orgânicos, dessa água. E as empresas de irrigação, elas costumam trabalhar com dois tipos de filtro, podendo ser o filtro de disco, que é esse que a gente consegue observar aqui, porque o elemento filtrante são discos, ou o filtro de areia, que nós podemos observar aqui na foto, cujo o elemento filtrante é uma areia. Passamos por um sistema de controlador, porque o objetivo de um sistema de irrigação é minimizar a mão de obra, ou seja, não é necessário uma mão de obra para ficar mudando ou ligando e desligando a motobomba. É um sistema, um controlador, que é um computador que faz o controle da irrigação de maneira automática. Passa pelos tanques de injeção de insumos. Muita gente fala tanque de nutri-irrigação, tanque de fertirrigação, mas eu não gosto dessa nomenclatura e eu vou explicar um pouco mais para frente por quê. Mas passa pelo tanque de injeção de insumos, onde é possível fazer os tratos culturais através do sistema de irrigação. É necessário um sistema de monitoramento, né, para a gente fazer o manejo adequado da irrigação. E passa para um sistema de válvulas. O que são esses sistemas de válvulas? É o que controla a área que vai ser irrigada. Por exemplo, numa área de irrigação localizada, nas 21 horas de trabalho, no dia de trabalho, sim, vai irrigar a área total. Só que vai irrigando parcela por parcela, área por área, que nós chamamos de setores. Por exemplo, vamos pegar esse desenho aqui, são três setores, vamos supor, 30 hectares. No final do dia de trabalho, os 90 hectares sim vão ser irrigados, mas vai ser irrigado 30 hectares de uma vez, depois passa para outros 30 hectares, depois passa para os outros 30 hectares. E o que faz essa divisão são essas válvulas aqui, e o conjunto de válvulas nós chamamos de cavaletes. E para eliminar essa água, né, que a motobomba pressurizou lá do reservatório até o tanque, até a cultura, é que nós utilizamos os tubos gotejadores, onde estão inseridos os emissores. E os tubos gotejadores, dependendo da cultura, ele pode ser superficial, no caso de citros, no caso de eucalipto, ou pode ser enterrado, no caso de cana-de-açúcar, no caso de café, no caso de grãos. Então, trabalhamos com gotejadores enterrados. Em relação a layout da cultura, a enterrio de tubos gotejadores, como que é feito? Nós sugerimos, na verdade, dois espaçamentos. Nós trabalhamos com dois espaçamentos. Pode ser o plantio alternado, tá? Ou duplo alternado, que pode variar desde 1,50 entre linhas a 0,40 até 0,90 entre linhas de plantas, sendo que o gotejador é enterrado no meio da cultura. Ou pode ser trabalhado também linha simples, tá? 1,40, 1,50, depende muito do qual que é o padrão do lugar onde está se plantando. E o gotejador enterrado ao lado da cultura. Quando que esse gotejador pode ser enterrado? Depende do seu planejamento. Pode ser enterrado durante o plantio. Pode ser enterrado antes do plantio, já referenciadamente, ou após o plantio, após a germinação do canavial, ou pode ser enterrado no segundo, terceiro ano, já na soqueira. Então, dependendo da sua metodologia de trabalho,
conseguimos fazer o enterro dos tubos gotejadores durante, antes ou após, ou em soqueira. E por que que eu não gosto de chamar de tanques de fertirrigação ou tanques de nutrirrigação? Porque a gente consegue utilizar o sistema de irrigação por gotejamento de outras maneiras. Uma das primeiras maneiras que a gente pode utilizar, não só para o fornecimento de água, é o fornecimento de fertilizantes, que é o que nós estamos chamando agora de nutrirrigação, para que eu não confundir com a aplicação de vinhaça, que o pessoal costuma chamar de fertirrigação. O que é essa nutrirrigação? É aplicar fertilizante junto à água de irrigação. De que maneira? Seguindo exatamente a necessidade da cultura. Você pega a curva de extração de nutriente da cultura e aplica o nutriente que a planta precisa exatamente no momento que a planta precisa, seguindo o seu ciclo natural. Visando também o aumento do preço dos fertilizantes, o aumento dos custos de produção agrícola, nós estamos trabalhando com outras fórmulas também de aplicação de fertilizantes, entre aspas, que é no caso do uso da vinhaça. Nós já temos experiências há mais de 10 anos, né, e é um sistema que está crescendo muito. As unidades produtivas, elas estão exigindo muito o uso de vinhaça via sistema de irrigação por gotejamento. Então, é algo que nós já temos definido e é possível fazer. Várias das usinas que estão adquirindo o projeto nesses últimos anos estão solicitando que o projeto seja preparado para se aplicar vinhaça, justamente pensando na redução de custo e obtenção do fertilizante potássio. E qual que é o interessante? Você consegue aplicar vinhaça durante todo o ciclo da cultura, desde o primeiro mês até a época da colheita, obviamente respeitando as normas ambientais CETESB. Além disso, como eu disse, é possível fazer a quimigação, que é o que nós chamamos hoje de Deep Protection. O que é Deep Protection? É aplicação de químicos para controle das principais canas, principais pragas da cana-de-açúcar. Quais são as pragas que nós já conseguimos controlar? Isso com trabalhos práticos, com trabalhos de pesquisas, junto das empresas fornecedoras dos defensivos. Nós já conseguimos controlar a broca dos cons, o migdolos, no caso da região Nordeste, e a broca gigante, nematóides, esfenófilos, cigarrinha, utilizando a aplicação de químicos ou biológicos, né, via sistema de irrigação, diretamente na praga. E muitos se perguntam, né, mas é realmente economicamente viável fazer uma aplicação, um uso de irrigação, principalmente do gotejamento, é viável? Aí que quando nós fizemos essa seguinte simulação, tá? Foram dados que nós coletamos de alguma fonte em abril, tá? Onde nós fizemos uma simulação no projeto de 150 hectares, e aqui está descrito o incremento de produtividade, taxa de juros, o valor pago pelo açúcar na época, o valor pago pelo etanol anidro e hidratado na época, onde nós jogamos numa planilha de viabilidade, tá, com custos que foram tirados do agrianual de 2019. É uma planilha aberta, porque cada unidade, cada produtor tem as suas contas, né, tem os seus custos, mas os gráficos que são mostrados são muito próximos do que são apresentados nesse. Se paga. Por quê? O que a gente consegue observar? Que o payback da irrigação é em torno de 2 a 3 anos. Ah, é um custo inicial caro. Eles dizem que o sistema de irrigação por gotejamento tem um investimento inicial muito caro. Caro, para mim, é aquilo que não se paga. E que a gente observando aqui essa viabilidade econômica, analisando o fluxo de caixa, a gente consegue observar aqui que em 11 safras é possível se pagar e é possível ganhar dinheiro com isso. E eu mostrei no começo exemplos que a gente consegue aí 11 safras, até mais safras, sendo que o payback que nós estamos conseguindo é isso de uma maneira geral, tá, uma média para o Brasil inteiro, é a partir do segundo ano, terceiro ano já consegue se pagar o sistema, e depois aí você tem 7, 8 anos apenas para ganhar o dinheiro, tá bom? Bom, gente, o que eu gostaria de apresentar era isso, tá? Eu estou meio que me atendo no tempo aqui, que é realmente muito curto, era uma conversa que a gente poderia ter por muito tempo, e me deixo à disposição aqui se tiver alguma dúvida, algum questionamento, tá? E, novamente, obrigado aqui pela oportunidade que me deram. Ótimo, Daniel. Muito obrigado por suas considerações. Excelente apresentação. Vamos dar sequência. Apresentação do Vinícius Maia, Costa. Muito obrigado, Vinícius. Fica à vontade para apresentando.
Vamos lá. Uma janela, né? Eu não estou conseguindo entrar na minha apresentação. Vamos lá. Estava começando a projetar. Quer tentar mais uma vez? Opa, tá beleza. Vamos lá, então. Perfeito. Dando sequência, pessoal, boa noite a todos. Obrigado também, agradeço a oportunidade, a indicação da gente estar podendo falar um pouco do tema dentro de irrigação e fertirrigação e cana-de-açúcar, né? Dentro do tempo que eu vou estar falando, pessoal, eu tentei pensar em focar em algumas questões depois voltadas para soluções, né, e as tecnologias, né? O meu histórico, rapidamente falando, eu sou engenheiro agrônomo, formado na Esalq, trabalhei, estudei com o professor Rubens aí, vários dos colegas que estão aí participando dessa live que o Eusímio falou, ou eu trabalho junto, ou trabalhei e conheço bastante gente daí. E na minha passagem, né, quanto agrônomo voltado para a área de irrigação em cana, quando eu trabalhei no CTC, em Piracicaba, isso foi um momento especial para mim, porque eu voltei para a área agronômica, e com as oportunidades muito interessantes de trabalho dentro da área agronômica. E depois eu fui trabalhar na indústria, né? E isso trouxe uma junção em relação ao que eu acabei conhecendo naquela época de expansão da cana para o Brasil, né? Por volta dos anos 2003, 4, 5, um pouquinho mais, né? Um incentivo muito grande. E a gente, nesse momento, no Brasil, estava com um incentivo forte, e a possibilidade de estar trabalhando depois na indústria acaba juntando o ciclo, né, para os sistemas aí, vamos dizer, pressurizados e sistemas de maior qualidade de aplicação que a gente tem, né. Eu trabalho na Vale, na Valmont, né. A Valmont é uma indústria americana, pessoal. Ela, rapidamente aqui, ela é uma indústria que está no Brasil há muito tempo, ela é criadora do pivô central, que é o nosso principal produto hoje no Brasil. E nos Estados Unidos a gente tem outras áreas, no mundo inteiro, então a gente tem muitas marcas, muitas fábricas e tal. E no Brasil, rapidamente falando, a gente trabalha fortemente dentro da irrigação também em cana, em muitas usinas, também América Latina, que é a área que eu acabo atuando. Bem dizer, eu estou 70% do tempo no Brasil, com a pandemia, obviamente, a gente não viajou, mas expandindo, a gente tem um plano e um trabalho de expansão forte, tem muita cana na América Latina e muita irrigação também, com aspectos um pouco diferentes do que a gente vê no Brasil, tá ok? Rapidamente, trazendo para esse ambiente de discussão que a gente tem, a gente passou de uma área de produção de cana, por volta de 2003 ou 2004, ou seja, pouco mais de 15 anos, de 4,3 milhões de hectares, indo para 7,6, esse mapa é um pouco antigo, mas hoje chegando a quase 10 milhões de hectares irrigados, produzindo cana no Brasil. Então, essa área cresceu muito. Um negócio muito interessante a trazer aqui é um mapa que tem como fonte, eu não sei se está aparecendo para vocês, isso aqui é um mapa climático desenvolvido pelo CTC, e semanas atrás, por exemplo, eu trabalho na área comercial, técnica comercial dentro da Vale, entrei na Vale trabalhando com cana, né? Nós temos uma área dedicada à cana, e o que, que tem de interessante nesse mapa? Eu até, olhando um mapa apresentado anteriormente pelo Timóteo, se vocês notarem essa ponta do noroeste do estado de São Paulo, onde está aqui, vocês não conseguem ler a legenda, mas quanto mais roxo, né, ou seja, verdinho, verde escuro, amarelo, menos déficit hídrico, laranja e laranja claro escuro, intermediário, marrom e roxo, déficits hídricos elevadíssimos. E aí a gente vê que a ponta, esse noroeste de São Paulo, conforme você vai crescendo, né, para o noroeste de São Paulo, saindo, vamos dizer, de uma região mais aqui próxima a Piracicaba, indo para essa região, não existiam usinas e a gente verificou ali déficits hídricos altíssimos, com solos consideravelmente piores, né, em relação aos nossos tradicionais aqui, como também foi falado pelo Timóteo, e a gente começou a ter que aprender a trabalhar, né, com a questão da irrigação e da fertirrigação em cana em muito pouco tempo, né, e também entrando a mecanização e outras coisas a mais. Então, esse mapa, ele mostra só o Centro-Oeste, eu não peço desculpas ao pessoal do Nordeste, isso aqui foi numa fase que o CTC estava expandindo e não tinha um conhecimento de Nordeste, embora tivessem usinas que nós trabalhássemos lá, né, eu trabalhei bastante pelo Nordeste também.
Então, aqui agora apareceu a fonte. O que, que eu verifico, que eu acho interessante, né, não me ater, né, nós tivemos a apresentação do professor Rubens, do Dr. Timóteo também, a respeito de questões acadêmicas, algumas citações do professor Centelhas, tantos outros, né, que trabalham ainda com questões ligadas à produtividade, e nós, dentro da Valmont, lembrando, né, temos a solução aí, Riger, que é uma empresa já muitos anos dentro do grupo Valmont da Vale, que trabalha também com muitas usinas e com muita experiência em cana, né. A discussão é tentar trazer isso aqui para um ambiente do que a gente tem, e o que, que a gente tem como indústria, como participar rapidamente de um seminário desse, para ajudar e entregar dentro desse setor, porque é uma união, né, do que a gente tem de conhecimento de manejo e o que, que a indústria tem para fazer para uma qualidade de irrigação e gestão adequada hoje com custos tão apertados. Eu diria para vocês, eu vivenciei isso aí, eu estava no CTC nessa época, né, o Nordeste e o Centro-Oeste, para mim, era uma realidade totalmente nova para a cana, o nordestino com uma capacidade tremenda de produzir cana naquelas condições, onde eu conheci principalmente tabuleiros costeiros, o Centro-Oeste com algumas usinas muito boas, muitas usinas muito difícil produtividade, né, com mais dificuldade financeira, e os setores mais fortes da região de São Paulo, Sudeste, eu chamaria assim, alguma coisa do Sul, começando a expandir terras para essas regiões. E aí começou o problema, né, pessoal? Usinas em áreas onde não havia cultivo de cana, discussões tremendas. Eu estava na área de irrigação do CTC e assim... nossa, irrigar cana de início ao fim de safra, e como eu já havia conhecido a realidade, não só do Nordeste, mas do Centro-Oeste, algumas regiões, inclusive o próprio pessoal da Ativos aí que vai estar falando, o Regivaldo que está aí também participando, trabalhando junto bastante tempo lá, uma condição totalmente difícil de falta de capacitação de mão de obra, muita gente nova, né, muito crescimento de usina, vocês viram aquele mapa que eu mostrei, e ainda discussões muito... júniores, eu diria assim, para saber se irrigar ou não localidades tão complicadas em nível, assim, considerando déficit hídrico e tal. E também uma falta de variedades, plantando cana e não plantando muda, questões de manejo do canavial. E aí, a gente está num impasse, eu diria que até hoje, né, participando dos eventos que a gente participa, com toda a discussão em cima, não só de irrigação, muita coisa envolvendo canavial, mas sempre custos envolvendo a questão de investimento e disponibilidade de equipamento. Dentro da Valmont, pessoal, o que eu gostaria de trazer? Né? O que, que a gente tem hoje como produto para atender irrigação em cana-de-açúcar? O pivô central, super conhecido, acho que muitos aqui, talvez a maioria já conheça, muitas usinas são nossos clientes, né? a gente tem observado, mesmo falando de custos, assim como o Daniel comentou, uma procura crescente, porque, felizmente, a gente está amadurecendo, que, juntamente com questões de manejo, também citadas ali por ele e pelo professor Rubens também, variedades, solos, aí junta isso aí, colheita mecanizada, adaptação de variedades e cultivares, a gente vem verificando a necessidade de, talvez, enxugar em expansão um pouco, mas concentrar em aumentar de produtividade. Dentro do nosso sistema, pessoal, a gente tem trabalhando hoje um tripé, inclusive, de desenvolvimento da empresa. Um dos pés desse tripé é a questão de tecnologia, né? A Valmont é uma empresa que hoje, a Vale tem em torno de 60% do mercado mundo, Brasil também em pivôs, mas a parte de tecnologia, ela vem crescendo exponencialmente. Eu trabalho nessa área dedicada, né? Como vendas técnicas. Então, a ideia do negócio é integrar a irrigação de maneira a trazer um maior nível de gerenciamento, e aqui eu puxo novamente, vamos falar um pouquinho à frente, a Irriger, tá ok? Uma evolução tecnológica dentro da Vale, se a gente pensar em quando nós lançamos o pivô central, criado por nós, e onde a gente está hoje, né, a gente passou por vários modelos de desenvolvimento, novas máquinas, o corner, né, temos aí vários corners instalados em cana-de-açúcar, que é não vou entrar em detalhe, mas é um pivô que praticamente faz uma área quase que quadrada, né, ele tem um braço articulado, a versão aí da chegada, uns 4 anos para cá, os painéis inteligentes, os painéis muito mais interativos, claro, a telemetria envolvendo tudo isso, irrigação em taxa variável, em nível de aspersor mesmo, como a gente já tem alguma coisa instalada no Brasil, ou seja, você carrega um mapa em shape de solo, você pode fazer tanto a questão tradicional, que é a irrigação
aqui como vocês veem, em fatia de pizza, mas também carregar um mapa de solos e poder fazer uma irrigação com pivô em taxa variável e a fértil irrigação também, né, com pulsos que podem ser diários ou em cada momento que forem irrigar. E a questão da conectividade e a conexão, né, pivôs ligados às demais áreas da fazenda. Tudo isso, pessoal, acho interessante estar trazendo novamente, porque a ideia é de estar conectando esse ecossistema, e a gente hoje, cerca de 70%, quase 80% das máquinas que a gente vende, elas já saem com o sistema conectado. Então, muitos aqui, inclusive que eu ouvi nomes, o pessoal da própria Atibus e outras usinas, o professor Rubens citou a Serradinho, tem sistemas de telemetria, sistemas de gestão que possibilitam a gente reduzir mão de obra e aumentar o nível de gerenciamento em cima das coisas, não só dos pivôs, mas outras operações, né, de casa de bomba, nível, canal, comporta e coisas mais que a gente já trabalha dentro da Vale também. Né? Dentro do monitoramento e controle, só uma imagem simples aqui, a ideia não é esticar muito por conta do tempo, mas é mostrar o que, que a gente consegue operacionalizar individualmente por pivô ou por um grupo de pivôs, eu posso dar comandos em grupo e tal, sistemas de alertas, anti-roubos, os relatórios diários, eu programo tudo, interagir com esse sistema e um sistema que é aberto a APIs, a conexão com outras plataformas de ERPs aí existentes nas usinas e nos clientes em geral. Grandes clientes já estão requerendo isso da gente. Previsão e planejamento, que cai dentro da IRIGER. Eu vou voltar um pouquinho o slide aqui, porque eu esqueci de comentar, pessoal. Dentro da nossa plataforma hoje, o que eu acho que é interessante a gente estar citando aqui e o que a gente já está em operação em alguns grupos, né, em algumas usinas. É um sistema de gestão de telemetria que ele engloba, além da telemetria, então, dos pivôs, também a questão da previsão e planejamento, que aqui eu diria que é a IRIGER, que é a nossa empresa de serviços conhecida, eu tenho certeza que muitos de vocês, ou a maioria, já ouviu falar, é um sistema integrado dentro dessa plataforma que é o Vale 365, assim como a otimização e aplicação, que eu falei, o VRI, e informações e análises, que a gente chama em inglês de insights, que é uma questão de uma startup, que a Vale é acionista, né? A gente tem algumas empresas nessa linha, trabalhando forte, que é uma questão de learning machine, e depois eu vou mostrar para vocês um pouquinho, né? Então, dentro da previsão de planejamento, nada diferente do que nós conhecemos, base muita coisa em balanço hídrico, sensores capacitivos e outras coisas que a gente tem dentro da companhia para oferecer a gosto do cliente, né? Para trabalhar a questão de gestão e de irrigação e fértil irrigação, inclusive com leitura de salinidade e coisas assim. Nós temos algumas coisas aí em alguns grupos já trabalhando com esse nível também, né? Então, a questão importante de se citar, dentro do pivô central, pessoal, o pivô pode ser usado para fértil irrigação? Sim, eu vou chamar, então, como o Daniel chamou, que a gente ouve esse termo, nutrigação, que seria o que está fora da vinhaça. Sim, perfeitamente, o pivô ele é galvanizado, ele é um equipamento que ele é, sim, em muitas regiões, inclusive em cultura de grãos, isso é um pouco mais avançado do que cana, o segmento de uso das fértil irrigações vamos dentro da lavoura, mas em cana isso aí tem crescido e nós dentro da Valmont temos um departamento hoje dedicado a trabalhar com isso também, né, junto com o pessoal da IRIGER e da engenharia. E também a parte de vinhaça, nós temos vários clientes no Brasil e fora dele, trabalhando com o Polispan, que nada mais é, pessoal, para quem não conhece, que é um pivô revestido com polietileno, para atender não só vinhaça, como churume, pivôs aí em áreas de pasto que aplicam churume, a gente tem bastante coisa e crescendo exponencialmente no Brasil. Como eu falei, já foi citado também aqui, a procura tem crescido muito fortemente para essa linha de aplicação de vinhaça. Tem equipamentos nossos, no Nordeste é muito forte disso, tá? Nós temos hoje um mercado forte no Nordeste de trabalho com polispan e aplicação de vinhaça. Previsão e planejamento, balanço hídrico, que é a ferramenta principal hoje do brasileiro, né? A gente não é tão ativo em questões de ferramentas que medem umidade, temperatura e salinidade, mas está crescendo. Mas a ferramenta básica hoje dentro do nosso de IRIGER para gestão de irrigação e fértil irrigação seria o balanço hídrico. Algumas coisas que eu acho que são interessantes aqui, um dado, a gente tem vários dados, uma coisa para citar em cana, então, eu observei em alguns lugares, fora do Brasil, irrigações plenas em cana, o professor Rubens comentou alguma coisa também aqui sobre isso, né? No Brasil,
claro, subindo para regiões nordeste, aquele mapa que o Timóteo mostrou dos déficits hídricos, os déficits são maiores, certamente a gente trabalha com lâminas maiores. Mas hoje existe um nível de conhecimento dentro da nossa empresa já muito grande, e esses dados aqui, por exemplo, da RGR, eu não citei a usina, talvez pudesse citar, mas é um caso, por exemplo, e a gente verifica muito frequentemente para muitas regiões, no resto do estado de São Paulo, Minas, Goiás e subindo um pouco mais do Tocantins, que via de regra, a cana é uma cultura que trabalha com estresse hídrico, com um percentual de redução de evapotranspiração, ou seja, não trabalhando com irrigação plena, respondendo muito perto ou igual ao que uma irrigação plena responde. Não estou dizendo que seria o melhor dos mundos, é uma questão de gestão de recurso hídrico, mas também aqui aplicado à gestão da lavoura, que talvez sejam impeditivos alguns fatores da cana produzir mais com aquela quantidade maior de água. Então, práticas de lavoura e com fertirrigação, perdão, dentro dos sistemas que a gente verifica muito frequentemente entre 20%, 25% a 30%, 35% de redução de evapotranspiração com resultados muito bons e que trazem resultados similares ou quase iguais ao que não valeria a pena a gente trabalhar com irrigações maiores. Algo que eu gostaria de comentar, o professor Rubens comentou e é muito importante, quando nós começamos a trabalhar com irrigação em cana na subida da cana, para não dizer assim, para o centro-oeste, ou descida, em alguns casos do Nordeste, grupos nordestinos, a gente via projetos em pivôs com 1,5, 2 milímetros, 2,5, para regiões com déficit de evapotranspiração, com evapotranspirações tremendas. Então, isso, felizmente, hoje está muito mais maduro. Nessa semana, o Kleb e eu, a gente trocou uma ideia sobre isso. O Kleb está aí nos acompanhando. E, felizmente, as lâminas subiram e as coisas estão melhores e com um nível de responsabilidade maior, né? Outras coisas que a gente tem de ferramenta dentro da RGR é uma gestão com imagenamento aéreo, que permite a gente detectar muitas coisas com imagem NDVI, e percepções aí, né, que lâminas, geralmente em pivô, a gente trabalha com lâminas inferiores ao que a gente vê em gotejamento, para a maioria das usinas que a gente tem os dois sistemas em paralelo, a gente vê um trabalho com lâminas maiores no drip do que em pivô, a gente sabe que o pivô poderia estar atendendo mais e com questões de fertirrigação também aí. Eu trouxe esses dados só para mostrar algumas relações em relação à lâmina e quanto do índice de estresse a gente está trabalhando. Isso é muito frequente, independente de aqui ser em Goiás, algumas coisas em Minas ocorrem muito similarmente ao que a gente vê aqui. A questão da otimização da aplicação, que é o que eu falei dos mapas shape, que a gente pode trabalhar hoje com VRI, que são solenoides, né? A cada saída, né, trabalhando por emissor, por grupo de emissores, no máximo de 3 ou 4 emissores no pivô, que a gente chama do VRI, que daria a possibilidade de fazer o que vocês veem aqui à direita, né, pessoal? O da esquerda é o padrão, eu aumento, diminuo velocidade, controlo, aumentando, diminuindo a lâmina. O da direita, né, o da esquerda é esse, o da direita é essa questão do VRI, que também estamos começando com uma demanda comercial para isso. Tudo é aquela coisa, né, pessoal? Custo de insumo, mão de obra, terra, semente, começa a ficar mais viável a irrigação, né? Assim para cana-de-açúcar igualmente, né? E aí a gente trabalhar com insights e análises, que também já é uma ferramenta que a Vale já tem instalada no Brasil. Essa semana passada instalou mais uma área, que é uma área mista, experimental, mas em pivô de 100 hectares, pivô grande. O que, que é o insights e análise, pessoal? O que nós estamos trabalhando na Vale é um pivô que funciona basicamente como um scanner, com sensores, e o negócio aqui é o algoritmo, são várias detecções, milhares, milhões de coletas de dados, e fazer com que a máquina interaja com a gente já está começando a trabalhar nessa linha no Brasil, já tem alguma coisa um pouquinho mais testada nos Estados Unidos, mas nós já estamos instalando algumas áreas no Brasil nesse nível. Então, é identificação de problemas, focos de doenças, a máquina daqui a pouco vai mandar via o nosso software, assim, olha, tem carvão no canavial em tal posição. Então, essa é a ideia aqui, né? Detecção de anomalias, otimizar a irrigação, mas também as aplicações de defensivos e usar o pivô para isso também, né? A ideia geral, pessoal, indo para a finalização, é nada mais do que ter uma fazenda conectada, né, não só os pivôs, mas casas de bombas, silos, quando existe, fábrica, outros periféricos, né, Aquatrack aqui, por exemplo, que envolve
coleta de chuva, que eu tenho também no centro do pivô ou na ponta do pivô, mas também pode ser adicionado a esse hardware aqui, que está conduzindo aqui, no caso, um sensor de solo temperatura e talvez, se quiser, condutividade elétrica do solo, né? E estação meteorológica, um crop link, que é uma ferramenta de gestão de casa de bomba, de nível de reservatório, canal, a Irrigera integrada, como eu já falei, e outras ferramentas mais, não só para Pivot Valley, mas de outras marcas também. Então, hoje a gente trabalha com um sistema voltado para isso daí. E a gente tem uma demanda para carretéis, a gente não atendeu ainda, mas a gente tem uma demanda, a gente trabalha com grupo diesel. Então, dentro da irrigação e fertirrigação em cana, mais do que para mim, que eu não seria o mais especializado, não trabalho em usina e não sou professor, para discutir como a gente está com questões de produtividade hoje, lâmina e tal, a gente sabe que evoluiu muito, a gente tem muita pesquisa, muita gente super capaz. Acho que a indústria, ela tem que ser percebida, né, pessoal, a indústria de aplicação de precisão, como a gente é como um parceiro hoje que tem o hardware, mas eu não estou oferecendo uma Hilux com abrindo vidro manual, com pneu estreito, sem ABS e tal. Hoje, a indústria interage dentro do ERP da usina, ou seja, para ter uma gestão de custos dentro do que a gente faz para um projeto tão caro como é o projeto de irrigação, né? Caro, digo assim, concordo com o Daniel. A gente vê, via de regra, Daniel, pessoal, a gente concorda, os estudos que a gente tem, via de regra, a irrigação se paga em cana-de-açúcar a partir do segundo ou terceiro ano, os nossos modelos convergem. Então, essa é a linha, né, pessoal? É a gente trazer mais isso para dentro e discutir mais e fazer com conhecimento e avançar. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade de poder estar falando dos pivôs centrais, de como nós atendemos as usinas, ter trazido um pouco mais da tecnologia, que era o meu objetivo principal dentro da irrigação e da fértil, né? E estou aberto às perguntas que podem estar surgindo aí para a gente, tá ok? Está interrompido aqui o compartilhamento. Excelente apresentação também. Não sei se eu respeitei o tempo, espero que sim. Não, vamos lá, vai dar tempo, vai dar tudo certo. Bom, pessoal, antes da sequência, eu gostaria de dar um aviso aqui para o pessoal que entrou depois. Gostaria de divulgar para vocês um evento que nós estamos organizando, o Inovagro Meeting Virtual 2020, que irá acontecer entre os dias 7 e 10, tá? Uma plataforma digital. Mais informações vocês conseguem acessar no site inovagre.org.br. Esse evento vai estar congregando os eventos, quarto simpósio de salinidade e o 29º Congresso Brasileiro de Irrigação e Drenagem. Tá? Nesse evento teremos várias mesas redondas com diversos especialistas do Brasil e do mundo. Vocês também terão oportunidade para estar apresentando seus posters, seus resumos, né, isso para os estudantes de graduação e pós-graduação. É um momento interessante para fazer uma rede de contatos e estar divulgando os trabalhos que estão sendo realizados no Brasil para várias pessoas do mundo. Então, nos vemos lá. Por fim, finalizamos com a divulgação de um evento de transientes hidráulicos que está sendo realizado em Petrolina entre os dias 17 e 19 de novembro, de forma presencial. Mais informações também no site. Bom, na sequência, passo a palavra para o Paulo Somílio, que vai estar fazendo sua apresentação. Fica à vontade, Paulo. Estamos ouvindo você. É um prazer finalizar contigo, com chave de ouro, representante dos usuários. Vai dizer para nós aí se funciona mesmo os resultados observados na sua região, que é uma região que tem bastante deficiência hídrica, né? Primeiramente, muito obrigado, Eusimo, pelo convite, né? Novagre. O Vinícius copiou uma parte da minha apresentação, ou eu copiei dele, mas, em todo caso, eu vou apresentar de novo, tá? Você vai ter que prestar atenção mais uma vez. Tá todo mundo vendo? Estamos, sim. Vou colocar aqui no modo apresentação. Bom, vamos lá.
Eu não vou me apresentar aqui, o Elzimo já fez isso anteriormente. Essa foto eu coloquei, que são os temas que a gente tem, fertirrigação e irrigação. Essa foto aí é do pivô 9, vou falar mais à frente, né? Aqui é um pouco da realidade que todo mundo falou. O problema da gente ser o último a falar também é que o pessoal acaba sendo repetitivo, né? Mas eu trabalhei em usinas do estado de São Paulo, região de Jaboticabal e região de Votuporanga, duas usinas. E a importância da irrigação nessas unidades era mais a fertirrigação, era muito pequena. Quando eu cheguei no Goiás, que a gente realmente viu como que o clima aqui é severo, porque aqui, quando realmente a gente tem um período de seca muito, muito forte, que a água no solo cai a níveis críticos, né? A gente tem ambientes produtivos, vocês podem ver aqui nesse quadrinho aqui, peraí que eu vou colocar um ponteiro, vamos lá. Aqui, ó, só para vocês terem uma ideia da Rio Claro, como que ela é hoje, a gente tem 53% dos nossos solos em ambiente G, né? Apenas coloca 4% em ambientes A e B. Então, são solos arenosos, são solos que têm a cádia pequena, a capacidade de armazenamento deles é pequena, e a seca ela é muito severa e prolongada, né? Aí entra a importância tanto da irrigação e da fertirrigação, que a gente vai ver a seguir. Aqui é um pouquinho da nossa unidade, é um pouquinho da bacia, né, de fertirrigação. Ela está entre essas setas, ela acompanha o Rio Claro e o Rio Verdinho. Tem a questão de outorga, que até o professor Rubens comentou. A gente, nesse quesito, a unidade é muito rica. A gente tem dois rios importantes, com boas vazões de água. Só na Rio Claro, a gente tem 95 outorgas protocoladas, registradas. Então, a gente tem muita oportunidade com irrigação de salvamento, que o Daniel comentou, que o Vinícius comentou também. A gente tem muita oportunidade de irrigação de salvamento, pivô central. A gente, lá atrás, tinha um projeto de quase 10 mil hectares irrigado via pivô, né? Seria três fazendas importantes. Hoje, a Caninana, que é onde a gente já tem o projeto instalado, Boa Esperança, que é uma fazenda de 2.600 hectares, e Mateira, que é uma fazenda de 4.300, seria tudo irrigado via pivô central. Aqui um pouquinho do que o Vinícius mostrou. Ele mostrou uma unidade de Goiás, acredito que provavelmente seja a nossa. Ele pegou de uma safra, se eu não acredito, é 2019. Essa daqui é a média, da safra de 2017 até 2020, né? O que seriam, esses pontos? Cada ponto desse daqui é uma parcela. É uma parcela do pivô, que ela gerou um ponto, que gerou a curva de tendência. A gente considerou, como resultado da unidade, na média, né? Um sequeiro está em torno de 50% a 55% de estresse hídrico, né? O irrigado, a gente trabalha na usina, não com irrigação plena, como comentado com o Vinícius também. A gente considera que de 20 ao zero, a gente tem ganho sim, só que a gente tem pouco ganho para um gasto grande, né, em energia, em equipamento, em dimensionamento dos equipamentos. Hoje a irrigação na Rio Claro, ela está em torno de capacidade de 4 milímetros, né? Então ela teria que aumentar muito, aumentar a bomba, diminuir tamanho de pivô para chegar numa irrigação aí plena, que não teria estresse nenhum, como comentado nos experimentos aí. Então, qual que é o observado ao longo dessas safras
com esses dados até da Inriger, do Nelson, que está assistindo a gente aí. A gente saiu do. No sequeiro, a gente tem 50% de índice de estresse. No irrigado, vai estar em torno de 20% a 25% aqui, de trabalhar nessa faixa. Para cada 1% de estresse hídrico que a gente reduz, que a gente anda nessa linha, né, que a gente sai do sequeiro e vai indo para o irrigado, a gente ganha 1,54 toneladas, né? Então, para cada 1%. Se eu sair dos 50% do sequeiro e chegar nos 25, pelo menos no meu irrigado, eu vou ter um ganho de 38,5 toneladas em média. Esses são dados da unidade, são dados que a gente observou nessas safras. Hoje o meu projeto de irrigação custa 28 toneladas para ele ser operacional. Isso em mão de obra, em energia elétrica e diversos outros. Então a gente teria um ganho aí de 10 toneladas, hectare no projeto, tá? A nossa área irrigada hoje é 1.508 hectares, a gente tem 11 equipamentos. Temos telemetria também, vou mostrar a seguir. Aqui é um pouco da tecnologia, o Vinícius explanou. A gente está num nível, pelo que eu entendi, a gente está num nível intermediário, né? A gente não está tão avançado igual as últimas inovações, mas a gente já tem. O sistema de Inriger, é um Inriger que faz assessoria, a empresa Inriger faz assessoria para a gente na unidade. Aqui são os pivôs da Fazenda Caninana, são 10 pivôs, né? Aqui, dentro da plataforma, ela calcula quanto que vai ser minha evapotranspiração diária, né? Nesse exemplo, está em torno de 2,9 milímetros. E aqui é quantos milímetros eu preciso para completar a minha CAD, né? Minha capacidade de solo. Então, isso aqui é importantíssimo, a gente acessa diariamente para a gente conseguir tomar a decisão de quando acionar um pivô, né? Vou dar como esse exemplo. Essa parcela, a gente demora 2 dias para estar fechando ela, né? Para estar fazendo. Então, se a gente olhar 2 dias para frente, nesse caso, no dia 15 do 10, ela caberia, né, 23 milímetros dentro da CAD do solo. Então, no dia 13, também a gente tem problema na cultura. Então, ligaria com 15, dia 14 aumentaria para 19 milímetros, e dia 15 chegaria nos 23, que fecharia a parcela e ela voltaria lá no 100%. E entraria em outra parcela. Esse daqui é o Field Commander. É outro sistema também de telemetria. A gente consegue acionar pivô remoto, então a pessoa não precisa ir num painel, acionar uma bomba, ligar um pivô. A gente consegue colocar os milímetros que a gente quer que ele irrigue, né? Ah, hoje vai começar com 15, amanhã com 19, que gera toda a questão de economia de mão de obra e utilização de recursos que o Vinícius e todos os outros explanaram bem. Aqui a gente tem, eu coloquei, ele foi instalado recentemente lá, até no pivô da foto, é o Triscan, né? A gente instalou, o equipamento veio dos Estados Unidos, ele está em teste. Coloquei porque é uma novidade lá para gente. A gente ainda está entendendo como que o que a gente pode fazer com esse equipamento, né? Que dados a gente consegue extrair disso, e como isso vai nos ajudar no dia a dia, né? Só que ele é Triscan porque ele mede três coisas, né? A umidade volumétrica, temperatura, né? E é um coletor de chuva. Ele é um bastão, ele tem 60 centímetros. E de 10 em 10, ele tem uma leitura desses três fatores, gerando seis leituras, pois para a gente avaliar. Uma coisa que a gente já conseguiu observar, há muito pouco
pouco tempo de uso, é a eficiência do, a eficiência dos nossos pivôs, né? Então, a gente conseguiu, a gente passou duas vezes nele, irrigando 30 milímetros, e ele registrou 26,6 numa ocasião e 26,4 na outra, né? Mostrando que a irrigação estava sendo bem eficiente, uma porcentagem bem pequena de perda, né? A gente considera, só um parênteses, a gente considera aí em torno de 1,2, 1,1 milímetros que a gente vai perder para o ambiente, para o vento, né, que vai ser levado via a nuvem de aspersão do equipamento. Aqui um pouquinho do Ingefert que a gente tem, que o Daniel comentou, o equipamento dele é outro, né, é para um gotejamento, esse é com pivô central, não sei se o dele funciona também com pivô central, é até outra marca também, mas a gente faz adubação parcelada, né, via pivô, cloreto branco, ureia, o que a gente entender via produtividade, via quanto o canavial entregou para a gente, retirou do solo, né, e quanto a gente tá podendo investir nesse canavial. Agora eu vou entrar num outro tema, que eu tinha para falar de irrigação, é isso. Vou entrar no segundo tema, que é a fertirrigação. Essa foto eu gosto bastante, mandei até no nosso grupo de bate-papo aí para a live. A diferença que a gente tem numa fertirrigação numa área de Goiás, né? Numa área que sofre um estresse hídrico muito grande. Aqui é um ambiente G, arenoso, a gente estava aí em pleno julho, que a gente já fez a aplicação, é a mesma variedade, é a mesma data de plantio, não tem diferença nutricional nenhuma em adubação ou em qualquer outro fator que venha interferir nessa diferença, até porque são talhões grandes, então a amostra é bem real. Eles estão muito perto um do outro, a única questão que a gente fertirriga um e não fertirriga o outro é uma questão de uma mata que tem que atravessar, então a gente não se propôs a atravessar ela para estar fertirrigando o outro lado, e tá aí a diferença, né? A diferença nítida no canavial, no vigor, até como condicionante de solo, né? Porque a vinhaça em si não tem só a água, né? Tem a matéria orgânica, tem o potássio, nitrogênio e N nutrientes. Aqui é um pouquinho do nosso consolidado da safra, que mostra justamente essa diferença anterior que a gente estava vendo aqui, uma área fertirrigada e da outra não, né? Você vê que a área que a gente teve colhida, 6.500 hectares fertirrigado, tá? A gente teve um TCH consolidado, né, que foi o que foi entregue na usina, de 67,8. Tá? E a gente teve 24 mil em sequeiro, que entregou 55 toneladas. Então, 12, nesse exemplo, né, 12,5 toneladas devido à fertirrigação. Isso aqui é bacia, isso aqui não. E é mais ou menos o que a gente vem observando, o que eu vejo bastante em trabalho, em todas as usinas que eu passei, é nessa faixa de 10 a 12 toneladas aí, tranquilo, aplicando 25 milímetros aí de fertirrigação. Aí, tendo em vista o slide anterior, né, que a gente tem uma resposta de 10 a 12 toneladas, da fertigação, aquela foto que mostra a diferença do canavial. Então, eu trouxe um pouquinho do que a gente pretende fazer. É claro, vamos expandir a bacia, fertigação, até para a questão cumprimento ambiental, a gente conseguir cumprir o PAV,
Quanto mais áreas a gente tem, né, dentro da bacia, a gente consegue reduzir lâmina, teor de potássio, e a gente consegue cumprir mais facilmente PAVE e todas as exigências ambientais, né? Esse primeiro projeto aqui, ele já foi feito grande parte esse ano, né? A gente vai ter até aquele plantio da foto, é um plantio aqui, ó, nessa seta. E aquele outro plantio estressado é um plantio aqui. Então, já foi feito grande parte, vai vir um investimento aí, a gente vai investir em 3,5 km de adutora para continuar a adutora aqui. Esse é meu último ponto da adutora. Então, a gente vai continuar para a gente alcançar toda essa área aqui. E um segundo ponto, a gente vai na nossa outra linha de adutora pressurizada, a gente pretende, né, fazer essa passagem e continuar a rede mais 6,5 km até esse ponto aqui, onde está a seta, e atingir mais 4.900 hectares. Tá? Com isso, a gente chega a 22, em torno de 22 mil hectares de bacia, fértil irrigado dentro da Rio Claro. O que a gente tem um pouco mais de 32 mil hectares são mais de quase 70% das áreas da unidade a gente vai conseguir fértil irrigar com esses dois projetos, né? Aí um pouquinho do que a gente está fazendo lá, esse caminhão aqui, usina a usina que eu fui passando, eu fui pegando ideias, adaptações, coisas diferentes que cada um fez para melhorar o processo, para ser cada vez mais rápido a montagem de rede e ser realmente se adaptar em qualquer situação, né? Então a gente veio acumulando experiências e eu cheguei nisso daqui. Eu ajudei o pessoal da automotiva. E aqui, só ilustrativo também, um combate a incêndio que a gente tem lá. Nada mais é que uma válvula de linha. A gente fez um flange e colocou um canhão, até nesse caso dessa foto aqui, até canhão que a gente nem estava usando mais devido a algum problema mecânico. Mas para essa finalidade serviria. Aqui eu vou trazer um pouquinho de fertirrigação e irrigação que a gente tem lá na unidade, é isso. Eu vou trazer um pouquinho de um projeto que eu consegui desenvolver na usina Bonfim. Foi espalhado pelas usinas da Raizen. E assim que eu cheguei aqui, a gente viu essa oportunidade e decidimos tentar, né? Tentar na Rio Claro também e dentro do grupo Áticos. Né? Que nada mais é que a gente trabalhar 100% nas nossas frentes de vinhaça com tubulação de 10. Né? Tubulação de 10 polegadas com válvula de linha, mudando os mangotes de 8, em vez de ser de 6 para 8, ser de 8 para 10, mesmo motobomba, mesma estrutura, só que a gente operando com 3 carretéis dentro de uma frente, em vez de com 2. O que a gente ganharia com isso? Tá? Pensando em Rio Claro, a gente tem hoje 1.200 a 1.100 metro cúbico hora de produção de vinhaça mais residuária. Isso a gente tem uma necessidade de 5 a 6 frentes, no mínimo, para a gente estar conseguindo dar vazão ao volume produzido pela fábrica. Tá? Com isso pensando que cada frente vai consumir 200 metros. A gente conseguindo esse investimento e conseguindo virar essa chave, cada frente vai consumir 300, a gente com 4 frentes apenas, a gente consegue alimentar a indústria, tá? Aplicar essa vinhaça mais residuária aonde precisa e não ter problemas com caixa. Isso a gente otimiza
A gente otimiza estrutura, a gente otimiza pessoas, equipamentos, N coisas, né? Porque a gente vai ter duas frentes a menos dentro da usina, e essas frentes têm um trator cada uma, ela vai ter um motor cada uma, vai ter 3, 4 pessoas, então imagina o tamanho desse montante, né? O tamanho desse dinheiro que tá em jogo aí. Aqui eu coloquei só um pouquinho da especificação, mas que eu comentei anteriormente, é o mesmo motor, tá? É um motor Mercedes de 354 cavalos, um AM447, é a mesma bomba. A única diferença é que a gente trabalha 100% de material de 10 polegadas, né? Qual que é o usual? As linhas principais chegarem em 10 polegadas até o motor, né? Então, até aqui, o mangote de entrada chega 10 polegadas, daqui para frente a gente seguiria com 8. Né? O que restringe volume e restringia também a nossa capacidade de bombear. Por isso que a gente conseguia só sair dali para 210, 220 metro cúbico. Tá? Então, o que a gente fez? Adaptou esses mangotes aqui e colocou a tubulação 100% de 10 para a gente não ter mais esse tipo de restrição. Esse motor aqui, ele tem que trabalhar com uma aceleração um pouquinho mais alta. Tá? Mas, assim, pensando no fim das contas, a gente está fazendo o serviço de um motor e meio com esse carinha aqui só, tá? Então, aqui são algumas fotos, tá? Eles estão operando normal, 9, 10 quilos de pressão, isso no pé do equipamento, tá? A gente tem uma tubulação de alumínio, então a tubulação de alumínio ela é muito mais robusta, nesse caso é nova, mas mesmo que não for, ela é mais robusta, mais resistente, a classe de pressão dela é maior, então a gente tem menos problemas de estouro de rede, a gente consegue uma pressão maior, até qualidade de aplicação fica bacana com isso daí, tá? E aí, o nosso resultado, né? Qual que é o nosso resultado? Tem um comparativo do consumo, que eu disse anteriormente, um motobomba bombeando 200 metros, ele consome 9,2 litros. Nesse nosso ano safra, que isso já está rodando na unidade, tá? A gente não conseguiu substituir todas as frentes ainda, mas a gente já tem uma frente em operação, então isso é realidade, né? Não é projeto, já são dados consolidados, vamos dizer assim. Ele consumiria 13,2, tá? Bombeando 300. Só que quando a gente divide, né, esses litros por metro cúbico, você pode ver que até na questão do diesel, a gente tem uma redução no consumo de litros por metro cúbico. Tá? Aí, o que a gente analisa? Tá? Com a otimização desse projeto, a gente sairia... Aqui seria metade da usina, né? De 3 para 2, né? A ideia é sair de 6 para 4, tá? Então, como a gente fez a primeira etapa agora, a ideia para investimentos futuros é a gente fazer o restante, tá? O que a gente investiu, tá? A gente investiu 781 mil, a gente tem um payback de 1,1 anos, né? 1,1, praticamente 2 anos. E a gente observou que, assim, até em termos de segurança, de gestão, a gente consegue trabalhar com frentes mais juntas, né? Com frente em menos fazendas, menos espalhado, né? Então, é muito mais fácil a gente gerir o negócio, tá bom? E esse payback aqui é de acordo com aquela que eu vinha comentado, que é a questão da redução das pessoas, é trator a menos, é motobomba a menos, hidro-ro a menos aí, que é as frentes que estão sendo substituídas aqui. Bom, obrigado. Já agradeci o convite, mas agradeço novamente o convite, agradeço o pessoal da Rio Claro que está assistindo a gente aí, eu sei que tem bastante gente.
Se tiverem alguma dúvida, fica à disposição para tá sanando. E fico à disposição também no LinkedIn, no Instagram. Quem quiser ter alguma dúvida, tem algum interesse em alguma coisa que a gente apresentou aqui, pode me procurar. Ótimo, Paulo. Muito bom. Boa sua apresentação. Ótima visão. Muito bom saber que vocês têm desenvolvido as inovações, né, e proatividade. O tempo voa, né? Live excelente. Muitas informações. Atingimos lá já 21 horas. Vamos deixar de 15 minutos para perguntas. Tenho algumas aqui para passar para vocês. Vou fazer aqui um grande debate que a gente está fechando. Eu vou começar pela pergunta do professor Ricardo Gava. Ele comentou aqui que desde 2018 ele teve contato com a cultura, ele fez um trabalho com adição de nitrogênio na aplicação da vinhaça para fertirrigação, que na época ele já comentava da produção de 200 toneladas por hectare, muitas pessoas duvidavam, né? E hoje vocês conseguem mostrar para nós aqui nessas pesquisas, resultados também a campo. Tá? E ele queria ouvir de vocês um pouco mais em relação ao potencial produtivo dos canaviais, tá? Se algum colega puder comentar. Bom, acho que gostaria de fazer um comentário em relação ao potencial produtivo. Eu vou contar um milagre, mas não vou poder falar o nome do santo, tá? Teve relatos de uma usina que está localizada no semiárido brasileiro e conseguiu aí na safra passada, em um dos lotes de produção, alcançar aí 410 toneladas por hectare, tanto que eles estão dando entrada agora no processo para entrar no Guinness Book, como a maior produtividade do mundo de cana-de-açúcar, tá? Então, assim, é bem factível mesmo, é bem possível fazer isso tomando todas as ações necessárias para aumentar a produtividade. Perfeito. Mais alguém gostaria de fazer mais algum comentário? Não? Na verdade, ele também questionou o seguinte, em relação à fertirrigação, até onde a gente pode substituir a adubação convencional pela fertirrigação? Algum comentário? Acho que hoje a gente converge com certeza que ter o sistema de irrigação, né, e não usá-lo para fertirrigar, ou nutrigar, ou quimigar, seria um desperdício, né? Você ter o equipamento, independente de qual seja, pivô, drip, carretel, e não fazer. Então, hoje o que se tem é que já tem muito conhecimento agronômico, e dentro das universidades também, está aí o professor Rumes, o doutor Timóteo também, e muito trabalho em cima de cana. A gente evoluiu muito na medida em que migrou, trabalhou muito mais pessoal do Nordeste descendo e o Centro-Sul, vamos dizer assim, subindo, e hoje, comparado ao tempo que eu estava no CTC, eu vejo assim, uma evolução muito grande. Então, tem que usar o sistema de irrigação para isso, não só jogar água, né? Não só aplicar água, melhor dizendo. Só complementando aí, vocês estão me ouvindo aí, né? Estamos sim, professor. Vocês estão me ouvindo? Tá. Ah, então tá bom. Essas altas produtividades, né? Elas, é claro que elas dependem da nutrição das plantas, né? A gente não vai conseguir uma alta produtividade só com água. Então, tem que estar sempre ligado. A parte nutricional é importantíssima, né? Então, é claro que essas altas produtividades requerem um manejo nutricional muito... Nós temos aí uma nova possibilidade também, né? A gente não falou nada de cana e energia, aí, que tem algumas empresas aí que estão mexendo com a parte genética de cana e energia, né? Então, uma expectativa grande aí que a cana-energia é mais eficiente do que a cana convencional, né? Nós estamos para começar um trabalho aí de pesquisa de cana-energia com a Granbio, né? E junto à FAPESP, aí o Timóteo também vai estar participando, né? E a gente não tem nenhuma informação nutricional de cana-energia, né? Então, a gente espera aí que também possa ser uma opção. A gente não sabe, a gente vai estar estudando aí a tipo 1 e tipo 2 de cana-energia, né?
e fazendo toda a questão nutricional e toda a questão de eficiência do uso da água para ver se altera alguma coisa, como que seria essa possibilidade desses novos materiais genéticos aí de cana energia. Perfeito, professor. Nós temos uma pergunta aqui muito interessante do Araújo Cerqueira, direcionada ao Paulo, e se alguém quiser complementar também, fica à vontade. Paulo, ele pergunta o seguinte: nessas 28 toneladas que você comentou de custo para o pivô central, você poderia discriminar quais são os componentes desse custo? Tá, vamos lá. Os componentes, metade é energia, tá? Metade é energia elétrica, outra metade é mão de obra e manutenção dos pivôs, né? A gente tem uma equipe de eletricista dentro da usina, a gente tem quatro eletricistas lá, e a gente tem a questão de peças de reposição, desgaste, reaperto dos pivôs, questão de manutenção mesmo dos equipamentos, tá? Então, dentro desses 28 aí, metade, metade. Metade energia, a outra metade manutenção e mão de obra. Perfeito. Ô Paulo, só para esclarecer, essa energia é da rede, da concessionária local ou é cogerada? Professor, infelizmente não, tá? É rede da concessionária, a gente não é cogerado. O que é um absurdo, né? Que a gente paga 3 vezes mais do que o valor do que a gente vende, tá? Então, assim, por causa da questão de investimento, né? Questão, às vezes, da dificuldade da empresa no momento, a gente não conseguiu usar essa energia cogerada, né? Então, a gente pega da rede, só que a gente vende energia para a rede 3 vezes mais barato do que a gente compra, tá? Até tem, aproveitando. Até aproveitando a dúvida do professor Rubens, eu tinha uma pergunta para ele, deixei anotado aqui, até perguntar depois, mas segundo a tua análise, então, a 579 é uma variedade interessante para se plantar em pivô central, certo? Porque ela tem uma necessidade hídrica intermediária, né, segundo o seu trabalho, e ela tem uma boa resposta à irrigação. Isso, ela usa a irrigação de maneira mais eficiente, né? E você aduz menos água e ela consegue produzir mais açúcar por metro cúbico de água aduzido, né? Então ela tem mais eficiência no uso da água, né? Isso é muito importante, né? Você usar uma variedade. Não adianta você aduzir água para uma variedade que usa água de maneira ineficiente, né? Então você joga água fora. A 579 é um sucesso em áreas irrigadas, né? E no nosso experimento ela deu em primeiro lugar, né? Você vê que é uma coisa que na prática foi observada, né? E no nosso primeiro experimento lá, a gente observou ela aparece em primeiro lugar, né? Isso que é interessante. Não, com certeza, é o que o pessoal vem comentando, vem observando. Infelizmente, a gente ainda tem um pouco de resquício de 75-15 em áreas irrigadas. Infelizmente, não é a melhor variedade para isso. Até a questão de potencial, de É, resposta, necessidade. na região de Petrolina tem aquela variedade VAT, né, que também tem feito bastante sucesso, né? Perfeito, perfeito. Nós temos mais uma pergunta direcionada mais para o Daniel, mas também todos podem participar, do Josimar Carvalho. Pergunta o seguinte: é possível aplicar as técnicas de irrigação e fertirrigação por gotejamento em outras plantações, por exemplo, grãos? Pode complementar, Daniel? Sim, é possível fazer as técnicas de irrigação e fertirrigação em grãos. Inclusive, o Planeta Fim é uma cultura que vem em plena expansão. A gente entrou, na verdade, né, muito forte no mercado de grãos e fibrosas, utilizando as mesmas técnicas de gotejamento que são utilizadas nas outras culturas, mas agora focado em grãos. Então, é bem possível, sim, fazer as mesmas técnicas, e o equipamento é muito parecido, principalmente com o equipamento de cana-de-açúcar, que os gotejadores vão enterrados. Perfeito, perfeito. Obrigado pela resposta, acho que ficou completa.
Nós temos aqui um comentário, uma pergunta do Dr. Luiz de Menstein. Obrigado, Sr. Luiz, por estar prestigiando aqui o nosso webinar. Muita honra. Bom, ele diz o seguinte: do ponto de vista hídrico, excelentes apresentações, mas quando temos a irrigação como veículo para suprir nutrientes e efetuar manejo de pH corretivo e ajuste de CE dos nutrientes em geral, as fertirrigações em cana devem ir muito além da vinhaça, e as fertirrigações profissionais monitoradas são viáveis apenas com investimento em mão de obra qualificada para otimizar o manejo. O comentário realmente faz bastante sentido. E a pergunta dele é o seguinte: vocês acham que um dia chegaremos a 100% de fertirrigação em cana? Ou o dominante será adubação convencional com apenas complementos via fertirrigação? Difícil a pergunta. Difícil resposta, né? A gente ainda vê muito do convencional por aí, né? Mas eu vou deixar a resposta para os outros universitários ou os professores. Eu acho que quem vai dizer isso realmente é o mercado, né? O mercado que dita as regras do que é viável e o que não é viável nesse contexto. Essa é a minha opinião sobre esse assunto. É. Ah, eu já acredito, sim. Né? Eu já acredito. Eu também. Inclusive, nós temos clientes que trabalhamos 100% via fertigação, nada de adubo convencional. Então, eu acredito, sim, que sem problema nenhum. Eu acho que ao longo dos anos, né, com os insumos cada vez mais caros, elevando o preço e as jazidas cada vez mais escassas, né, a gente não vamos ter nutriente prontamente disponível a hora que a gente quiser para comprar. Eu acredito que sim, é uma linha que todas as usinas estão fazendo, né? É uma linha que via vinhaça localizada, via vinhaça V-Power, né? Que falam na raiz, em que nada mais é que aquele implemento da Nonino, que faz localizada aí de 15 a 30 metros cúbicos. Via caminhão, via caixa, o pessoal está fazendo muita, de uma caixa a gente bombear na outra, que bombeia na outra, e aí a gente ganha KM, e aí termina a viagem com o caminhão, né? Aí a gente consegue aí economizar em KM, até 20, 30 KM a vinhaça caminhão é viável, né? A partir disso aí começa a ficar difícil, só que a gente pode levar metade do caminho via adutora, a outra metade termina de chegar com o caminhão. Eu acho bem possível e eu acho que é a linha hoje de todas as usinas, tá? É a linha hoje de todos os grupos e todas as usinas, eles estão convergindo nessa linha. Tá? Perfeito. Concordo com o Timóteo, a questão da eficiência é um dos caminhos e acaba que o mercado vai ditar a adoção dessas tecnologias, né? Bom, acredito que a gente está indo para a última pergunta, vamos ver se a gente vai ter tempo para mais alguma, mas a Flávia Barros, o Timóteo, perguntou o seguinte: qual a importância da termografia na mensuração de impactos do estresse hídrico sobre a cultura da cana-de-açúcar? Como você vê essa técnica? Bom, eu sou suspeito para falar disso, né? É dos meus focos de trabalho, é justamente o desenvolvimento dessas tecnologias voltadas para identificação e mensuração do estresse hídrico em plantas, e algo que vem contribuir bastante, tanto em pequenas áreas quanto em grandes áreas. A utilização dessas câmeras utilizadas em veículos aéreos não tripulados, como drones ou como vantes, eles contribuem de uma forma muito significativa para a gente mensurar, principalmente essa questão de você conseguir estabelecer correlações, como, por exemplo, correlações fisiológicas com temperatura, as questões de água no solo. Então, a resposta térmica de uma cultura, ela pode ser muito interessante, tanto do ponto de vista em pequenas áreas, mas de alto valor agregado, quando a gente pensa que o foco é a produtividade, quanto em áreas maiores, né? Então, essa técnica não destrutiva, aparentemente, parece ser nova, mas já tem uma idade bem, bem representativa na utilização disso desde armamentos militares e hoje vem sendo utilizado de forma bem ampla na parte da experimentação, na parte de algumas aplicações na agricultura de modo geral, né?
Acho que é excelente pergunta. É algo que a gente tende a crescer muito e a ganhar muito com esse tipo de informação. Principalmente quando a gente pensa em materiais que têm características diferenciadas, como uma 579, com a 7515, com uma 1011, que são variedades de cana, que são o mais responsivo ou menos responsivo do ponto de vista de estresse hídrico ou não, né? Perfeito, Timóteo. Obrigado e concordo contigo também. O senhor Rubens deve estar voltando, teve algum problema com a conexão, mas indo para os finalmente aqui, gostaria de compartilhar com vocês que nós tivemos vários elogios no chat. Pessoal, gostou bastante dessa live. Realmente o nível que vocês conseguiram apresentar aqui, compartilhar, foi excelente. Também estou muito satisfeito, muito orgulhoso de ter reunido esse time. Eu agradeço vocês por estarem comigo nessa empreitada, tá? Muita honra também ter o professor Rumes, que foi meu orientador de mestrado e doutorado, também me oportunizou o doutorado em cana-de-açúcar, né? Junto aí com o Timóteo, que foi parceiro também no período. Gostaria também de agradecer o Silvio, o Enovale, pela confiança em estar à frente aqui dessa live de hoje. Peço para que quem está nos assistindo nos ajudem a compartilhar com quem não está assistindo. A live vai estar gravada e disponível, tá, nesse mesmo link. Vamos alcançar mais pessoas para estar tendo contato com essas informações que foram apresentadas aqui. E para fechar, eu gostaria de novamente reforçar o convite, reforçar o evento que nós estamos realizando, o Inovagri Meeting Virtual 2020, que será realizado entre os dias 7 e 11 de dezembro. Tá? Se algum colega quiser fazer uso da palavra para fazer o fechamento, fique à vontade. Considerações finais. Eu só tenho a agradecer a oportunidade e agradecer aos palestrantes e aos participantes desse evento. Foi muito bom. É isso daí. Igualmente. Muito bom, pessoal. Revê-los aí alguns conhecê-los. Agradeço aí pela oportunidade. Eu também gostaria de agradecer a oportunidade aí estar com vocês, né, fazendo essa live. Mais uma aí do Inovagri, né, que são, acho que agora 25, 26 já, né, esse ano, né. Então, o Silvio aí, toda a organização, o Eusímio aí, que coordenou aí, né, vocês estão de parabéns aí, tá? Muito excelente evento. Muito obrigado, pessoal, foi um prazer conversar com vocês, passar essas 2 horas juntos, né, passamos 1 horinha ontem também, conheci alguns que eu não conhecia, a gente trocamos experiências, com certeza todo mundo aprendeu um pouquinho aqui, então acredito que foi muito válida e agradeço muito a oportunidade de ter participado. Eu acho que o Paulo foi muito feliz nas suas palavras, acho que cada um de nós aprendeu bastante aqui nessa live, foi um evento extremamente gratificante estar participando. Eusímio, agradeço demais a você, o Inovagri, a toda a equipe que compõe o Inovagri. E também deixo esse projeto que o professor Rubens mencionou aos alunos de graduação, aos alunos de mestrado, possíveis alunos de doutorado que tenham interesse em participar aí desse projeto com Cana Energia. Logo vai estar disponível vagas tanto para alunos de mestrado quanto de doutorado. Então, pessoal, quem é entusiasta aí da cultura da cana, seja bem-vindo, entre em contato aí com o professor Rubens, com a gente, e a gente vai estar disponível para trocar uma ideia, bater um papo a respeito do assunto, ok? Euzinho, muito obrigado, abraço a cada um de vocês, hein? Obrigado, turma, um abraço a todos vocês. Abraço, pessoal, tchau. Boa noite, até mais. Tchau, tchau.